A número regimental declara aberta a décima reunião extraordinária da Comissão de Defesa do Consumidor e do Contribuinte da 3 Sessão Legislativa Ordinária da 19 Legislatura. Presidente, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera-se aprovado e solicita sua subscrição. Esta reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão e a debater os investimentos realizados para a contenção das enchentes em Belo Horizonte, em especial nas avenidas Tereza Cristina, Vilarinho e Cristiano Machado. passa a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende audiência pública ou audiência de convidados. Esta audiência tem a finalidade de debater os investimentos realizados para a contenção das enchentes em Belo Horizonte, em especial a Avenida Tereza Cristina, Vilarinho e Cristiano Machado. Pois bem, todos sejam bem-vindos. É, realmente, nossa intenção aqui é trazer pessoas do governo, pessoas técnicas, inclusive que representam associações de bairro, e também é, a vereadora que, que é presidente da Comissão de Drenagem em Belo Horizonte. É, o que a gente vê bastante é que muito se discute desses problemas todo final de ano, começo de ano ali, finalzinho de dezembro, começo de janeiro, desde que eu sou criança, provavelmente vocês também, a gente vê enchentes ocorrendo exatamente nos mesmos lugares, deixando várias pessoas desabrigadas, deixando pessoas com prejuízos materiais, o comércio também com fortes danificações ali de suas estruturas e todo ano é uma política a respeito disso, no comecinho ali, falando que vai resolver, que é uma pena e tal, etc., mas ano que vem é a mesma mesma história. A gente está nessa pauta é, já desde o começo do ano, a gente não parou nossos trabalhos nessa, nessa, nessa direção, conversando com pessoas técnicas, visitando locais, entendendo melhor a situação, é, conversando com moradores que tiveram suas casas destruídas, é, e a gente está bem solidário essas pessoas todas, aqui fica o nosso abraço a elas. E a intenção hoje realmente é dar prosseguimento a essas discussões que a gente tem feito com cada um, em cada local que a gente visita, para trazer para uma discussão mais técnica e ver quais seriam outras soluções que a gente poderia estar tá discutindo. Porque o que a gente vê muito é que há interesse, sim, de grandes empreiteiras né, que façam obras. É, milionários, a gente levantou aqui de 2016 para cá foi mais de um bilhão e duzentos empenhado para poder fazer obras, para poder resolver esses problemas só nos últimos quatro anos, quatro cinco anos, né? Então a gente vê que os recursos são vultuosos, mas de fato, efetivamente, o resultado parece o mesmo. Né? Então é, é também é uma questão que a gente quer discutir bastante, se não seria o caso. De começar a pensar em outras soluções, em obras menores, mas mais espalhadas, para poder realmente segurar a velocidade da água, porque chega no entrocamento e gera aquela enchente. É, dentro disso é o conceito da, da cidade esponja, né? que é aquela cidade que vai absorvendo água aonde é possível. Cada vez que você retém um pouco da água, ela demora a chegar na calha, que demora a chegar. No, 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 na boca de lobo que demora a chegar nos, nos pequenos riachos, córregos que demora a chegar nos grandes corredores de água e por, e por sinal nos entrocamentos onde ocorre as enchentes. Então a ideia é exatamente essa. A gente separou aqui a, a reunião é, basicamente em, em dois grupos, né, que é o poder público, onde nós vamos ter aqui representantes do Estado. E de Contagem, de Belo Horizonte, não respondeu, infelizmente. Então será representando o secretário eh, Fernando Marcato está aqui o Breno Longobuco. Muito obrigado pela presença. Se quiser subir aqui, fique à vontade de uma vez. Eh, e também representando eh, o secretário municipal de obras e serviços urbanos de Contagem, o senhor Marco Túlio de Mello está aqui o senhor Pedro Paulo Ferreira dos Santos, que também seja muito bem-vindo. Se o senhor quiser subir ah, o Pedro Paulo está tá atrasado, mas está chegando. Já comentou aqui com a gente que está chegando. A vereadora Fernanda Otoé, que é a presidente da Comissão Especial de Estudo de Drenagem Urbana, que vai participar é, online, ainda aguardamos a presença dela aqui online. E, na questão dos técnicos, temos o senhor Apolo, era em Lisboa, é professor da Faculdade de Medicina do FMG, idealizador e fundador do projeto Manuelzão. O senhor Aluísio de Araújo Prince, engenheiro civil, mestre em saneamento e meio ambiente pela UFMG, analista de projetos, consultor e professor na área de abastecimento de águas e esgotamento sanitário. O doutor Nilo de Oliveira Nascimento, que infelizmente não vai poder comparecer. É o senhor David Wavel Barreto Rosa, não sei se eu pronunciei certinho engenheiro ambiental e civil, doutorando e mestre em saneamento, meio ambiente e recursos hídricos pela UFMG. Sr. Paulo Gomes Vieira, formando, formado em gestão logística, microempreendedor ambientalista e presidente da Associação Comunitária do bairro Cabral, Cândida Ferreira e adjacências. E Sr. Leonardo Mendes da Silva, engenheiro ambientalista do membro da Associação Comunitária do bairro Cabral, Cândida Ferreira e adjacências. É, vou disponibilizar 10 minutos para cada um e a gente vai é, acompanhando assim, as conversas. Sendo necessário mais alguns minutos, a gente pode dar, porque a ideia foi exatamente fazer uma audiência um pouco mais enxuta. Né? Aqui nós temos cerca de 8, 10 pessoas falando, para que a gente possa ter um aproveitamento melhor sobre essas áreas em específico. É, a primeira pessoa a falar, então, será realmente o Breno Logobuco. Representando o Fernando Marcato, que é nosso secretário de Infraestrutura e Mobilidade de Minas Gerais. Fernando é sub, o Fernando é da Subsecretaria de Obras e Infraestrutura do Secretário de Estado de Infraestrutura e Mobilidade. Breno. Aqui, nos a mesa, tudo bem. Tá. É, caso, é, vou chamar alguns aqui para a gente poder representar aqui em cima, colocar aqui na mesa. Então, eu chamo o senhor é, Apolo Henning para poder sentar aqui no, com a gente. Chamo também o senhor Paulo Gomes Vieira, representando as Associações Comunitárias do Bairro Cabral. Chamar o senhor David Wevel Barreto Rosa, também engenheiro ambiental. Chamar o senhor Aloysio Araújo Prince também. E eu vou guardar o outro lugar para o, o coordenador-geral da Unidade de Coordenação de Projetos é, da Secretaria de Contagem, para ele poder falar com a gente depois. Sr. Breno, por favor, com a palavra, fique à vontade. Boa tarde a todos. É, primeiro, queria agradecer ao deputado pelo convite. Dizer que, para a gente da Secretaria, é uma honra participar do debate. É, desde a entrada do secretário, é, essa pauta, Principalmente, eu vou falar um pouco mais vinculado às intervenções na Tereza Cristina. É uma prioridade nossa até porque o governo de Minas em alguns anos, há cerca de dez anos, ele iniciou alguns projetos para a área e parceria com as prefeituras e esses projetos não tiveram um andamento, o um andamento que a gente esperava. Então a gente se esforçou para conseguir viabilizar. eu tenho algumas novidades, algumas informações importantes. minha formação é jurídica, mas o que a gente está trazendo hoje são alguns instrumentos para viabilizar as intervenções a gente conseguiu levantar alguns recursos, que é o que eu vou falar agora, e depois o Pedro Paulo, de contagem, ele vai entrar na reunião, ele trouxe uma apresentação, ele vai detalhar melhor tecnicamente, até porque a parte técnica não é o meu forte, mas eu vou contar um pouquinho de qual que é o nosso histórico o que a gente conseguiu avançar até então. Então, bem, é, o governo do Estado, mais ou menos no ano de 2010, ele conseguiu firmar alguns convênios com o governo federal para fazer algumas intervenções de drenagem no córrego do Ferrugem e no córrego Riacho das Pedras. Para quem não conhece, a bacia do ferrugem e do Riacho das Pedras são dois afluentes do Arrudas e, e que contribuem de forma muito intensa para o volume de água que deságua na Tereza Cristina e no Arrudas. Então, a gente não consegue tratar do problema das enchentes na Teresa Cristina se a gente não atacar lá em cima, entre aspas, que é em contagem. Então, qual que é, quais são as propostas? O que, é que a gente tem em andamento? No caso do ferrugem, em, mais ou menos em 2010, o governo ele contratou a elaboração de projetos para três bacias de contenção, que o Pedro Paulo vai trazer depois um pouco do delineamento técnico delas. E ele o governo iniciou removendo essas famílias dos locais onde seriam construídas as bacias. Foram removidas cerca de 600 famílias. Essas famílias, grande parte delas ainda aguardam a unidade habitacional, muitos vivem em aluguel social. Então, a gente sabe que isso, a gente encara, obviamente, isso como uma obrigação do governo, que a primeira delas é realocar essas famílias que foram retiradas da localidade onde a gente vai construir as bacias. O recurso para as bacias do ferrugem, que são três, infelizmente, à época, ele, o governo federal não deu andamento, é, o governo do estado parece que não conseguiu avançar em ações e o convênio foi cancelado. Em 2020, a gente conseguiu, é, a gente mandou uma proposta de alocação de recursos no acordo, no termo de reparação firmado junto à Vale, e, com o apoio da Assembleia, a gente conseguiu reservar 300, 298 milhões para ações estruturantes de contenção de cheias em Belo Horizonte em contagem. O que, que essas ações elas englobam? É, a conclusão, de, a construção das três bacias no Ferrugem, então duas em Contagem e uma em Belo Horizonte, a construção de um parque linear em Belo Horizonte também, a construção das unidades habitacionais, cerca de 300, para a gente realocar essas famílias que foram né, desabrigadas, alojadas na localidade onde serão construídas as bacias, e a, conclu, a conclusão de bacias no Corrego Riacho das Pedras. Não sei se tem algum representante aqui da comunidade de Contagem. No caso do Riacho das Pedras, a gente tem duas bacias previstas, uma delas está em execução e está paralisada há algum tempo, a gente vai soltar o edital para concluir ela agora em novembro, o DR, que é o nosso Departamento de Edificações, vai soltar o edital para concluir essa bacia, ela já vai segurar um pouco do volume de água que deságua lá embaixo, na Tereza Cristina, mas ela sozinha a gente sabe que não dá conta, que, como o deputado falou, a gente tem que trabalhar em várias intervenções de drenagem, porque uma só não consegue segurar né, o nível de água que hoje está caíram na cidade. É, no âmbito do ferrugem, a gente traçou a seguinte estratégia. Sentamos com a Prefeitura de Belo Horizonte, a Prefeitura de Contagem, e a gente vai repassar via convênio recurso para que as prefeituras executem a obra. A gente já tem o projeto, já repassamos os projetos às prefeituras, no momento atual elas estão orçando, infelizmente, com o aumento dos preços, eles ficaram, as bacias vão ficar muito acima do que a gente tem previsto, mas ainda está dentro desse limite que a gente conseguiu é, viabilizar junto do Acordo da Vale. Então, contagem, vai receber cerca de 98 milhões, esses valores ainda estão sendo levantados, para executar duas bacias no Córrego Ferrugem, e Belo Horizonte vai receber mais ou menos o mesmo valor, também está em elaboração de orçamento, para a construção de uma bacia no Córrego Ferrugem. Então, a gente vai ter aí no horizonte a expectativa é de firmar esse convênio até no início do ano que vem, e o cronograma de obra aí está gerando em torno de um ano, então a gente espera que até o final do ano que vem a gente tenha algumas intervenções estruturantes no ferrugem para contenção de cheias. No Riacho, que é o outro afluente da Rodas e que também contribui para o volume de água, a gente espera da ordem de retomada para a obra, porque é um absurdo, é uma vergonha para nós do Estado, essa obra está paralisada há algum tempo, é um buraco no meio de uma praça lá no município de Contagem, na Rio Volga. A gente espera retomar a obra mais ou menos em março, se a gente vai soltar edital em novembro agora, mais ou menos três meses de licitação. Então, retomando em março, com um ano, a gente acredita que a gente consegue concluir essa bacia e dar ordem de início para uma outra bacia na região da Toshiba, que é ali em contagem também. É, não sei se vocês perceberam, a maior parte das bacias estão no município de contagem, mas, como eu falei, porque a gente não consegue atacar o problema na Tereza Cristina se a gente não resolver lá em cima, no município de contagem, tanto a prefeita Marília como o prefeito Calil já estão cientes dessa necessidade, a gente está bem alinhado. E, e o governo conseguiu se mobilizar para destacar recursos para essas ações. Ao governo do estado, vai continuar a responsabilidade por construir as unidades habitacionais. A gente já entregou é, 112, se não me engano. A expectativa é entregar mais 190 até o final do ano que vem. Então, de, de forma bem simplificada, o Pedro Paulo vai trazer mais detalhes técnicos. Essas são as ações, no âmbito da Tereza Cristina, especificamente, que o governo do estado tem conseguido avançar. E a gente espera aí que no primeiro semestre do ano que vem a gente avance de forma mais concreta ainda do que só nessa reserva de recursos e articulação para a celebração do convênio. Agradeço, senhor Breno. É, vou passar a palavra agora já para, para o Apolo. E quando o senhor Pedro Paulo entrar, a gente passa a palavra para ele também. Senhor Apolo, professor da Faculdade de Medicina do FMG, e fundador do projeto Manuelzão. Fique à vontade de usar a palavra. Eu estou com dificuldade de falar com máscara e não pode tirar a máscara. Então, vou tentar me co controlar aqui psicologicamente. É, eu queria cumprimentar toda a mesa, os representantes do governo, o deputado, através do Bartô, que tem sido solidário com a nossa luta. Eu queria cumprimentar o engenheiro aqui, David. O Aloysio Prince, que já foi diretor do IGAN, o Paulo Gomes, que é uma revelação, junto com o Leonardo, que eu conheci no bairro, e fiquei admirado de ver a capacidade dele. Ele é um típico operário moderno. Já trabalhou mais de 10 anos na Europa como caminhoneiro, conhece bem esse negócio de Rodoanel, né? inclusive eu levei ele para uma reunião, todo mundo discutindo Rodoanel, sem um caminhoneiro. Aí eu levei um caminhoneiro lá, impressionou todo mundo. Como é que pode discutir Rodanel sem conversar com um caminhoneiro que trabalhou dez anos na Europa, conhece aqueles países todos, né? A gente precisa incluir as pessoas, né? O diploma não inclui as pessoas, pelo contrário. Muitas vezes o diploma toma tá um perigo público, porque aquilo confere poder a pessoas que não mereciam ter poder. Essa questão das enchentes em Belo Horizonte eu não discuto tecnicamente. Eu tenho argumentos técnicos. Mas é uma questão política. Há 120 anos, eles começaram a canalizar os rios em Belo Horizonte. 120 anos, na Fundação de Belo Horizonte. E os problemas só estão agravando. Eu lembro, quando era menino, a Rudas, ali em Santa Figênio, era um córrego mais raso do que hoje. Quando enchia, enchia, bonito. Tinha umas pinguelazinhas que atravessavam de um lado para o outro para a gente ir lá em Santa Teresa. Eles foram cada vez mais aprofundando o Arrudas. O Arrudas começou a ser aprofundado, vai aprofundando. Ficou um negócio altíssimo. Se cai uma pessoa lá, morre. Começaram a largar o Arrudas. E ninguém desconfia por Que antigamente funcionava razoavelmente bem e agora com a cidade não funciona mais. As pessoas não perguntam. Parece que virou todo mundo robô. Sobretudo. As prefeituras e os técnicos que ganham dinheiro canalizando o rio, destruindo a obra que Deus fez. Se Deus fez os rios daquele jeito, vão desconfiar. É porque tinha que ter essa lógica. Qual é a lógica de colocar a Avenida Beira-Rio? Qual é a lógica de colocar a rua Beira-Rio, se na é cheia aquilo vai encher de água? Por que, que não põe uma ponte atravessando o rio de um lado por outro? A beira Rio só vai encher muito de água, que ninguém pode estar lá, durante 15, 20 dias por ano, no máximo. Eu boto um mês assim para ninguém me questionar. Durante 11 meses, no mínimo, você pode jogar bola. Bola, jogar bola, fazer caminhada. O que, que é isso? É a Secretaria de Saúde. Você vai ter saúde, vai diminuir gasto com doença. Você pode andar de bicicleta. Em vez de você pegar seu carro e seu ônibus, você pode vir de bicicleta lá do Barreiro, até no centro de Belo Horizonte, tudo planinho, porque o fundo do vale é uma região plana. É ali o lugar mais baixo que a natureza deixou tudo prontinho. Aí eles destroem o parque natural e depois gastam milhões para construir um parque em outro lugar. Uma cidade que tem mar, tem praia, né? Você já pensou asfaltar as praias do Rio de Janeiro do Espírito Santo? É isso que eles fazem, eles pegam o rio e asfaltam a beirada do rio, onde antigamente as pessoas nadavam e pescavam, jogavam bola. Jogavam bola onde? Futebol de várzea. É porque é várzea de inundação. É, é da natureza, é igual o coração, tem a sístole e a diástole. Na diástole, quer dizer, na cheia, que é natural, a água esparrama. Aí ia para a várzea. Aí os meninos jogavam bola ali mesmo. Não tem problema, você não pode fazer construção de alvenaria. Você tem que respeitar o, o espaço do rio. Aí vem a engenharia com a visão positivista de dominar a natureza. O homem domina a natureza. Aí constrói estrutura de concreto para tentar segurar a água. Isso fracassou em São Paulo. Olha o Tietê. Você está numa reunião em São Paulo, dá quatro horas e meia assim, você tem um avião às oito ou nove. Você já tem que correr para o aeroporto com medo da chuva. Queria problema econômico, morre gente. Eles fizeram a contenção do Tietê. O Tietê era um rio que o pessoal disputava torneios de natação, barco, pescava. Eu tenho fotos do Tietê antigo, a maravilha. Aí chegaram lá, tiraram o fundo do rio, puseram cimento para todo lado, e quando chove São Paulo fica numa situação terrível, igual aqui a Tereza Cristina, São Paulo. Aí gasta bilhões de dinheiro e não resolve. E continuam fazendo. Eu desconfio da honestidade dessas pessoas. Elas não são burras, não, elas são muito espertas. Chama a indústria da enchente. Eu acho que a única maneira... Eu estou nisso há muitos anos. Não adianta discutir mais. Eu acho que o que resolve é fazer, não sei se resolve, mas tentar fazer uma comissão parlamentar de inquérito, igual foi feito agora com a BH Trans, para descobrir onde está o crime dessas canalizações de córrego, desses boulevards que fizeram com a Rudas, tanto em Contagem como Belo Horizonte, Betim e vai por aí afora. Há muitos anos eu fui a Betim, levei lá um engenheiro, amigo meu, para aconselhar a secretária do Meio Ambiente a não canalizar o Rio Betim. E eu sou conhecido, tenho correspondência direta com o Medioli. Eu mandei recentemente para ele um relatório que eu fiz sobre contagem. Porque a gente tem que tentar convencer as pessoas. O prefeito, o governador. Fica o interesse do povo pobre, como é que você pode cobrar IPTU das pessoas pobres, que não tem nem direito ao que comer, não pode ter férias, não pode sair passeando para ver a família no interior, e passa bilhões para empreiteira, podre de rico, pega aquele dinheiro, leva para não sei aonde, vai fazer investimento, e o povo da cidade fica pobre, não tem como ir num restaurante, o comércio fica ruim porque o dinheiro vai embora através do imposto, e não tem retorno. Você paga imposto de imposto de consumo. Todo pobre paga imposto de consumo. É o imposto mais injusto. Você compra um quilo de arroz, pega um, um ônibus aí, tudo que você faz tem imposto de consumo embutido no preço. O rico e o pobre pagam a mesma coisa. O rico não está nem fazendo questão de um real. Mas um pobre que gasta um real com imposto todo dia é muita coisa. Tem o imposto de renda que pega professor, pega pessoa que tem salário. É terrível, vinte é e tantos por cento. Você tem imposto de, de renda, imposto de consumo, tem IPTU. E esse dinheiro vai para onde? Pagar a empreiteira que está canalizando o rio, que aumenta as enchentes. As canalizações de rio é para produzir enchente. Por que, que eu chamo de indústria da enchente? Porque faz uma obra que não resolve. Chega em dezembro e fica todos satisfeitas as empreiteira. Rebenta a cidade. Aí você aproveita si, sistema de urgência, nós temos que salvar a cidade, libera mais 1 bilhão, 500 milhões, para fazer mais canalização, que é a causa. Caso de venda nova, né, é, é bacia do rebelião da onça. Inclusive, eu queria colocar aqui, Bartô, que um dos principais motivos da convocação do pedido a você para agilizar isso aqui foi a bacia do Onça, não a do Arrudas. A região da bacia do Onça é a região mais pobre de Belo Horizonte. Ela foi abandonada, eles estão preocupando só com Arrudas. Mas é uma aplicação, uma preocupação, que é uma, um presente de grego. É presente de grego, eles canalizaram tudo, e o pessoal da, da cidade Jardim, da zona sul de Belo Horizonte, está pagando um preço terrível. O pessoal da região pobre, que é a bacia do Onça, Ribeiro de Abreu, que é a bacia de Venda Nova, que é a região lá de contagem do Tapela, essa região que era mais afastada do centro, elas acabaram sendo beneficiadas com o abandono do Estado. O Estado abandonou e não canalizou tanto. Então, você tem, até ali na, na Cristiano Machado, indo para o aeroporto do, do, do Confins, você tem uma enchente enorme como quando o Cachoeirinha encontra com a água que vem do Pampulha. O Ribeirão Pampulha teve uma barragem para fazer a Lagoa Pampulha. Mas a água, depois que passa lá, ela encontra com Cachoeirinha ali perto do 1 de maio, debaixo ali do anel rodoviário. Aquilo vira um mar, um oceano. Você não consegue passar ali. Já gastado dinheiro ali, dinheiro, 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 dinheiro. Aí vai adiante em direção ao Rio das Velhas, anda alguns quilômetros. Você tem uma cachoeira, cachoeira enorme. Deve ter 30, 40, 50 metros ou mais de altura. A partir da cachoeira não tem nada canalizado. Só a região pobre, não canalizado. Foi a salvação. Na última cheia em Belo Horizonte, não morreu ninguém lá. A associação de moradores lá, que eu sempre estimulei e ajudei, que é Comupra, tem um líder lá chamado Itamar que o ex funcionário da Vale que perdeu uma perna no acidente lá no Pará, ele é uma liderança muito autêntica e ele falou nós vamos transformar a Beira do Rio em parque ciliar dos dois lados e ele conseguiu junto a algumas pessoas da prefeitura o Josué Valadão nesse caso tem sido atencioso com eles tem que fazer justiça ele conseguiu um projeto habitacional eles estão tirando os moradores da Beira do Rio todos deixando dos dois lados do rio um parque ciliar, fazendo mirante. O pessoal joga bola lá o ano inteiro, passeia, vai rezar, tem missa, anda de bicicleta, joga peteca, as crianças vão lá, estão plantando árvores. Durante o ano inteiro, só uns 15, 20 dias que não pode usar. Então a população tem área de lazer, que já estava pronta, foi feita na natureza. Então não podemos canalizar rio. Agora, querer segurar a força da água com essas grandes bacias de contenção é subestimar a força da natureza. Todas essas contenções, elas podem segurar a água durante cinco anos, depois fica superada, porque a cidade vai crescendo, cada vez mais cimento no quintal, mais telhado, mais asfalto. Aonde que a água vai filtrar o chão? Meu pai era engenheiro agrônomo, desde menino eu aprendi que a chuva tem que ficar onde ela cai. Caiu a chuva que ela infiltra o chão. Agora, se eu desmato, eu estou expulsando a água. Se eu faço terraplanagem para tudo quanto é a construção que tem, eles autorizam a terraplanagem à vontade. Tiram centenas de caminhões de terra, estão produzindo enchente. Terraplanagem, por que não adapta a, a, a construção à topografia? Olha Ouro Preto, olha o Cerro, Conceição do Mato Dentro, Construída no século XVIII, XIX, a cidade é toda nas, nos morros, adaptada, fica uma cidade bonita, e fica consolidada num terreno que já está consolidado há milhões de anos. Aí eles jogam máquina, arrebentam tudo estabiliza estabilizam os taludes. É claro que vai ter problema, vai ter um monte de problema quando chove. Então, nós estamos criando problema para gastar dinheiro, para enriquecer alguns e prejudicando o povo, sem resolver nada. Porque há é um conflito contra a natureza. Agora eu estou falando aqui: aí vem um técnico, projeta um monte de cálculo, uma ponte aqui, custa tanto, faz uma, impressiona o público. Nossa, eu não sou capaz de discutir com essa pessoa. Isso é que a sociedade tem que mudar. Se você conversar com o um índio tem uma ideia mais avançada de como conviver com a natureza do que um cara, muitas vezes, que tem diploma de curso superior. Você vê na roça pessoas inteligentíssimas com ideia que aprendeu observando a natureza. Todos nós temos inteligência. Se a universidade forma um técnico muito bem preparado, na hora de trabalhar, ele só consegue emprego na Vale do Rio Doce. Ele só consegue emprego Nessas mineradoras aí, Anglo, não sei o quê, Anglo América. Ele vai chegar lá e vai questionar o dono da empresa. Ele tem filho, eles mandam ele embora? Que que adianta ter conhecimento técnico, que quem manda é o cara que tem dinheiro, é o dono da empresa. Se você falar que você não concorda em fazer mineração, lá em Mariana, como a Samarco fez, se você não concorda com a mineração da Vale em, em Brumadinho, eles te mandam embora. Eles contratam uma outra empresa que dá a favor deles, faz o licenciamento. O Estado, o licenciamento do Estado, não é licenciamento ambiental, é licenciosidade ambiental. Eles autorizam absurdos. Eu vou dar um outro exemplo e terminando, assim, caminhando para o final. Imagina o Brasil, que era o país, tem um país com aproximadamente, sei lá, 12% de água doce do mundo circulante, né? não é a que está enterrada. É a água dos rios, a água dos lagos. Você anda para o interior, os rios viraram esgoto, concorda? Para todo lugar que você vai, o rio grande secou. Lá em Salinas, no norte de Minas, que eu conheço bem, o rio tudo seco, tudo cheio de esgoto. O Arrudas era um rio maravilhoso, pescava, é, pescava é, surubim de 70 quilos aqui do, ao lado de Sabará. Tem fotos. Tem viajantes estrangeiros de 1800, como Richard Borto, que falava que o Rio das Elas, os peixes eram enormes, o tamanho de uma pessoa. Acabou tudo. Era o alimento do pobre. Aí tira a comida do pobre da pesca e dá a Bolsa Família para o cara, dá Bolsa não sei o quê, Brasil. Quer dizer, nós estamos substituindo a autonomia das pessoas viverem e dando esmola, fazendo dependência política. E outra coisa, o rio não é só para o ser humano, não. Você tem a Copaz aí. O rio é para os bichos. Onde que o bicho vai beber água, gente? Se está tudo cheio de esgoto, nós não podemos pensar só no ser humano. E para finalizar, eu queria colocar uma questão. Eu tenho muita coisa para falar, mas eu, eu tenho consciência crítica que não pode ser assim. É, eu, eu acho assim que nós temos, antigamente Aquela foto da cheia, da, da, da seca no Nordeste. Tinha lá o Portinari fazia aqueles quadros o retirante. Aquela seca, é a seca da estiagem. Que choveu pouco, um ano, dois. Choveu muito pouco. Aí tem a seca. Hoje não é essa seca mais não, gente. Estão falando mentira nas mídias. Tem uns 30 anos para cá... Nós estamos vivendo a outra situação, chama-se seca subterrânea. A extração de água do agronegócio, não estou contra o agronegócio bem feito, não. A extração de água para irrigar, a extração de água para minerar, secou os lençóis freáticos. Então, todo ano, faça sol, faça chuva, mesmo que chova muito, não tem água, tem aquela água que escorre com a chuva, acabou a chuva. Três dias depois não tem mais água, está certo? Então nós estamos vivendo a seca subterrânea, a seca gerada por um processo econômico voraz, que não tem limite, para exportar grão, carne e minério. E aí é claro, vai ter seca todo ano, cada vez pior. Quando não chove, o povo reclama, não está chovendo, por isso que tem pouca água, aumenta a, a conta da copasa e aumenta a conta da CEMIG, porque não tem água para produzir energia elétrica, nem água poder. para poder fornecer para a nossa casa. Se chove, a culpa é da chuva. E as pessoas não se dão conta que isso é tudo mentira, é uma conversa fiada. Eu não sei mais o que fazer. Candidato a deputado, se eu chegar aqui, vai ser eu e o Bartô contra esse troço. Aí o <laughs> que, é que acontece? A maioria não vai. A maioria, até há pouco tempo, era financiada pelas mineradoras. Todos os candidatos a presidente em 2014 recebiam dinheiro das, da Vale. Todos os candidatos a deputado recebiam dinheiro. Se tiver exceção, é algum, conta na mão. E eles, eles estão amarrados em compromisso. Eles não têm a liberdade que eu tenho de falar isso aqui. E por isso que eu não sou nada, que eu não consigo me eleger para nada. Eu não tenho dinheiro, eu vivo de salário de professor. Como é que eu vou fazer? Eu vou ficar deixando minha família para poder... Não tem jeito. Só se tiver uma onda aí, né, eu não sei, parece que alguns são eleitos naquela onda. Tem uma onda aí, quem está no partido que está na onda, vai. Mas é muito difícil você conservar a sua liberdade de expressão. Então, e o que está acontecendo é isso, eu acho essa audiência muito importante, Bartô, para a gente condenar a indústria das enchentes, Pedir que se abra aqui nessa Assembleia uma CPI para apurar a indústria das enchentes, que é uma corrupção. Corrupção. Criar outra na Câmara dos Vereadores. E diminuir, que daria até para diminuir o PTU. E quem quiser entender a minha proposta, que eu não vou fazer uma proposta aqui grande, eu queria é, deixar. É, o meu e-mail aqui, se não sei se a pessoa consegue anotar, se me mandar o e-mail, o seu e-mail ou então o seu número de celular, eu mando esse estudo que eu fiz em Contagem, que é exatamente para Contagem, Belo Horizonte, pega o arrudas e pega o, o, o onça. É um projeto simplesinho, está indicando o que é que tem que fazer com a participação da população e, e nós vamos resolver esse problema. Não vai jogar dinheiro fora. O meu e-mail, vocês podem pedir, manda o um nome, pede, é Apolo Lisboa. Apolo, vocês lembram do foguete que foi na Lua, é com L só. Lisboa, lembra de Portugal. Apololisboa.gmail.com Me mande o um relatório sobre contagem. Manda o um relatório sobre contagem. Aí eu mando para vocês na hora, vocês vão ler. São, é um livro pequenininho, tem 70 páginas só. Mas. Pode ser discutido nas escolas, pode ser discutido com as lideranças comunitárias, para o povo pedir para não canalizar córrego. Todo lugar que tem problema, faça um parque ciliar. Tem forma de fazer contenção de água, igual no Santa Lúcia. Agora, são formas harmonizadas de conviver com a natureza. Muito agradecido a todos vocês. A gente que agradece, senhor Apolo. E até para poder dar um pouquinho mais de noção, né, da, do que o Apolo falou, Belo Horizonte tem 673 quilômetros de córregos, riachos e etc. E 17, de 673, 26 são revestidos, né? Então é 6% revestido de concreto mais aberto e 20% fechado. Isso dá 173 quilômetros de concreto armado para poder correr o rio, né? E, e o problema é de que quando está sobre esse concreto armado, o leito do rio é muito liso, é muito direto. É um rio, riacho, córrego, é, naturalmente falando, ele tem seus desníveis, tem suas curvas, tem a, as próprias zonas de escape que, que, que na enchente, quando ele enche um pouquinho mais, ele acaba jogando ali para as laterais, que vai segurando essa velocidade. Uma vez que ele está revestido de concreto armado, a água cai e corre sem nenhum obstáculo e, assim, ficando mais rápida. Né? Tem um vídeo de três minutos passar agora. Tá. Nós vamos passar um vídeo do Apolo agora, de três minutos, poder mostrar um pouquinho das falas dele. E, logo em seguida, eu passo Alô, a palavra meu... para a senhora Fernanda Pereira. Autoé, que é a vereadora, e a quem eu já cumprimento, duas boas-vindas, bem como o senhor Pedro Paulo também, que já está com a gente aqui online. O vídeo não é meu, é do Adilson. O vídeo é do Adilson, que está ali, ele foi tão bom, todo mundo comentou lá em contagem. Então, esse vídeo é dele para homenageá-lo, né? Que é uma pessoa que eu conheço há pouco tempo. A gente vai passar o. São dois minutinhos, vocês vão ver. Alô, amigos, alô, vizinhos, alô, autoridades, vereadores, deputados, Secretaria de Meio Ambiente, Secretaria de Obras de Contagem, Ministério Público, olha aqui, vou mostrar chamar a atenção de vocês. Nós somos a Vila Bonanza, costumo dizer que nós somos o embrião aqui da região da Ressaca. É, que nós temos morador aqui de 60 anos, e hoje só eu moro aqui, ah, fui criado aqui na região do Vale do Tapera. Ah, Eu moro aqui há 45 anos, então passei minha infância aqui. Olha aqui um, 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 um erro grotesco. Alô, alô, Ministério, Secretaria de Meio Ambiente, olha isso. Aqui, ó, olha só. Aqui é o curso natural do Córrego da pera. Aqui, assim, é onde desce a água pluvial, do, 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 do projeto pluvial das empresas, dos galpões aqui para cima. Aliás, muitos galpão liberado aqui para cima galpão de 20, 30 mil metros. E sem nenhuma contrapartida, sem ninguém querer saber quem é que está aqui embaixo, o que, que a Zaga vai fazer, vai lá para ver se alguma dessas empresas tem algum projeto de, de drenagem de água, de, de, de captação de água de chuva, essas coisas. Não, joga tudo cá é para baixo e ferra com a gente. Todo mundo com um alvará bonitinho funcionando lá. E a gente pagando aqui os nossos impostos e pagando a conta também, cara. é barato para nós, não. Olha aqui, o que, que a Secretaria é, de Obras liberou aqui para fazer aqui no passado. Então, aqui, ó, pegaram o córrego Tabera. Entancaram aqui, fizeram aqui um aterro. Estou pondo em vermelho aqui, porque é né, um aterro meio criminoso. Então, aqui ó. Aterraram o tapera aqui, aterraram aqui esse espaço onde corria a, a, a água aprovial, né? Fizeram aqui uma saídinha merre com a manilha. Lógico que não. Cerca nem 10% da água aqui. Então, é, ferra com a vida de todo mundo aqui, ó. Então, não é um absurdo isso? O é, que, que nós queremos? Nós queremos o seguinte. Olha só, uma solução simples. Nós queremos que mantenham o tapera, mas no curso natural dele, volta o tapera para o curso natural e aqui também mantém o curso natural, a direção normal das águas, que não se brinca com água. Né? E faça o quê? Queremos que a prefeitura venha aqui, tira esse aterro criminoso aqui ó, e faça aqui o quê? Uma ponte. Faz uma ponte e simplesmente uma ponte aqui nessa região aqui assim, ó, pronto. E a água vai descer livre. Aí ó, simples. Eu estive ali pessoalmente, realmente imagino que com as chuvas fortes aquela região ele deve sofrer, porque é exatamente o que você estava falando no vídeo. Foi feito um aterro ali com uma zona de fuga muito curta e ele já é um pouco mais abaixo do nível. Até mesmo da, da estrada que passa ali. Então, ali é um convite realmente para poder virar uma grande poça d'água quando chove. Imagino quando deve ser na chuva, quando eu estive lá. É, vou passar a palavra então, para a senhora Fernanda Utoé, é, vereadora, presidente da Comissão de Estudos Especiais de Drenagem e Urbanísticos. Ela está online com a gente. Fernanda, você me escuta direitinho, você está com o áudio aberto. Pessoal, técnico, quem puder auxiliar a Fernanda nessa. Fernanda, não consigo ver nem seu vídeo, nem seu áudio. Eu vou passar então para o Pedro Paulo, que também está online também. Se o Pedro Paulo puder abrir o vídeo abrir abrir o, o áudio. Fernanda está falando que está travado o som. Acho que alguém tem que liberar para ela falar. E o vídeo dela também está travado por vocês. Pessoal, é o técnico que puder liberar aí para ela. Fernanda, vou pedir para você sair e retornar novamente para poder abrir o microfone. Eu, dou, eu costumo dar preferência para quem está online justamente por conta disso. Quando dá um problema, a gente vai e passa para as pessoas que estão aqui ao vivo. Então, fica mais fácil. Então, sendo assim, eu vou passar mais, mais uma vez a palavra para quem está aqui ao vivo. E eu retorno a palavra para a senhora Fernanda e depois para o Pedro Paulo também, que estão com um problema para poder liberar. O senhor David Wavell. Gostaria já de ter seus comentários, fique à vontade. Boa tarde. Agradeço o convite para participar. Consegui, Barthôt? É... Conseguiu? Oh. Seu David, então, se a gente puder passar para ela. Tranquilo. Ótimo. Fernando, então fique à vontade aí para poder falar aí com a gente. É, boa tarde, pessoal. Boa tarde, deputado. Boa tarde, doutor Apolo. Peço desculpas por não cumprimentar a todos. Nominalmente eu estava em plenário aqui pela Câmara também e acabei é, entrando depois das apresentações. A gente eu é, apresentei o requerimento para a criação da Comissão de Drenagem Urbana, a Câmara Municipal de BH. Nós ficamos aí com a comissão sem funcionar em função das duas CPIs que estavam acontecendo na Câmara Municipal, que estava sobrecarregando. É, o pessoal da Câmara, mas agora esse mês os trabalhos já vão se iniciar. Mas nesse meio tempo nós não ficamos parados, obviamente, nós estamos conversando com diversos especialistas, né? é, conhecedores de engenharia, de questões ambientais, questões hídricas, e nós estamos fazendo inúmeros requerimentos também para entender o que já tem de previsão. Que já está começando, o que tem de planejamento para a cidade de Belo Horizonte. É, no, no caso, por ser vereadora, uma atuação limitada em Belo Horizonte, que acaba também gerando impacto né, na grande região metropolitana, nas cidades vizinhas. Então, sem dúvida, é um trabalho que nós temos interesse depois compartilhar com os outros municípios. Né? Dentro do que o próprio doutor Apolo falou, é, eu sou. Eu sou é, Advogada, eu não tenho o conhecimento técnico. Participei de alguns seminários e a sensação que eu tenho é que a gente não faz um estudo é, de bacias. A gente faz estudos focados em regiões conforme interesses políticos daquelas regiões. E a gente vê isso. Eu quando estive visitação no bairro Primeiro de Maio, logo depois eu fui para o bairro São Gabriel e a gente vê as pessoas falando ah eu tenho a sensação que depois que fizeram a obra em tal região aqui piorou então a gente acaba vendo que em função de resolver um problema local bem restrito a uma área não se faz uma análise do todo e às vezes consertando um local você acaba prejudicando outro então eu acho que não é um assunto simples não me parece ser um assunto é, que as soluções sejam simples mas eu acredito sim que existam várias soluções. Acredito que as obras têm que ser contínuas, não precisam ser grandes obras, mas a gente vê que o que foi feito há muitos anos, né, não foi é, reestruturado, não foi planejado para o crescimento e para o desenvolvimento da cidade. Eu fiz estudos a respeito de cidade de esponja. A gente vê que no mundo inteiro é um conceito que tem sido utilizado, mas não é um conceito também que por si só Soluciona os grandes problemas das enchentes. Porque o próprio solo tem uma capacidade máxima de absorção. E a partir do momento em que o solo absorve essa capacidade máxima, o que sobrar vai ficar na superfície. E nós temos um problema muito grande que é da velocidade com que as águas hoje chegam aos nossos rios. Então, nós precisamos sim é, juntar né, os dois pensamentos. A análise de obras ela é importante, ela tem que ser bem feita, ela tem que ser transparente e nós precisamos juntar com os novos movimentos e os novos conhecimentos telhados verdes, jardins de inundação, jardins de chuva, toda análise ambiental, desmatamento. É o que nós precisamos é parar de criar grupos antagonistas, nós precisamos criar grupos que queiram trabalhar em conjunto que queiram trabalhar em prol de soluções e não em prol de méritos, porque o mérito vai ser um só, vai ser para a cidade e vai ser para a população. É, nós estamos na Câmara Municipal fazendo inúmeros questionamentos, porque eu também tenho uma suspeita de que haja uma indústria das inundações no município. Nós conseguimos ver que há reiteradamente estudos ano após ano e estudos que chegam a conclusões no documento, mas que nunca são colocados em prática. Estudos que são realizados pouco tempo depois, sem trazer uma novidade. E que não geram é, o compromisso da atuação e de colocar em prática aquilo que é, foi estudado. Então, eu acho que nós precisamos ver o que nós já temos de estudos, nós precisamos ver se esses estudos eles geram conclusões, eles geram sugestões. Nós precisamos também é, de incentivar a população, nós estamos aí discutindo com alguns profissionais da engenharia, é, com voluntários né, que trazem as ideias para gente, de projetos de lei de caixas de captação de água, de forma que isso não seja obrigatório sob pena de multa. Nós não precisamos mais dessa política, você tem que fazer alguma coisa para o bem da sua cidade sob pena de multa. Mas nós podemos fazer com que as pessoas tenham interesse através de uma isenção de PTU, de uma redução de PTU, às vezes do perdão de alguma multa em função de alguma construção que passou a ser irregular e mostrar para a população que a contribuição dela nesses assuntos é de suma importância. Para que a gente possa fazer com que a água seja retida por algum momento e que ela possa ter é, momentos é, diferenciados para entrar nos lençóis, né, principalmente subterrâneos de Belo Horizonte, onde o que nós já temos tem a condição de a, a, é, aceitar aquela velocidade da água, ver o que nós precisamos fazer para resolver os demais problemas. As cidades já estão aí. As cidades já estão postas, nós não temos como né, destruir cidades inteiras para começar do zero. Então, hoje nós temos o quê? Nós temos que trabalhar com qual ideia, quais são as novas metodologias, quais são as, os novos pensamentos aliados à boa engenharia, a engenharia de qualidade, que possa trazer um benefício para a população. Eu acredito também é, que seja necessária a atuação do Ministério Público, é, nós temos inúmeras regiões não só em Belo Horizonte, como no entorno também, que são de situações irregulares, áreas invadidas e por um tac do Ministério Público com a Copasa, por exemplo, essas regiões, elas não podem ter acesso à prestação do serviço de coleta de lixo, não podem ter acesso à água canalizada, não podem ter acesso a serviços que sendo devidamente prestados trazem não só dignidade para essa população, como também vai para contribuir para a questão dos lixos e topimento dos, dos bueiros. Então, é, eu acho que o grande momento é fazer um levantamento geral do que nós já temos, né? é o que nós estamos fazendo aqui em Belo Horizonte, o que nós já temos de obras programadas, o que nós já temos de obras estudadas, o que nós já temos de iniciativas planejadas, o que nos falta. São Paulo, recentemente, aprovou mais de 400 jardins de chuva. E no PPAG de Belo Horizonte nós temos a previsão de quatro sem nenhum orçamento destinado a isso. Então nós temos que fazer, inclusive, uma nós né, acabamos de trabalhar nisso agora, inclusive as minhas emendas em positivas. Nós conversamos com o secretário Josué Valadão, que nos atendeu é, de forma muito educada, é, com muito compromisso. Nós conversamos com o Dr. Nilo Nascimento, da UFMG. Que foi extremamente solícito em mandar estudos, em mandar é, é, propostas com valores para que a gente pudesse destinar as nossas emendas, em parte das nossas emendas impositivas, para telhados verdes é, em escolas municipais ou órgãos públicos de Belo Horizonte. É, se nós estamos exigindo essa participação do particular, o que, que o poder público tem feito nos prédios públicos para aplicar aquilo que ele prega? Então, é, eu. Gostaria muito de trabalhar com uma ideia de complementariedade, de cooperação, de não competitividade, porque nós precisamos estar todos juntos para a busca de soluções. Ninguém aqui vai descobrir a roda, né? Eu acho que nós precisamos juntar grupos para trabalhar em conjunto, para nos representar as várias soluções e ter um debate civilizado sobre o tema. E dou os parabéns aí para o um... Para sempre, um colega e agradecer pela oportunidade de estar falando aqui. A gente que agradece, Fernanda, obrigada aí pelo seu empenho também, em nome de toda a Câmara de Belo Horizonte, aí, buscando achar soluções, buscando levantar né? a gente até fez um levantamento, a gente fez alguns requerimentos aqui, que teve resposta da SUDECAP, entre outros órgãos do. Para a prefeitura de Belo Horizonte, do governo de Minas Gerais, da prefeitura de Contagem, mostrando o tanto de obras que tem, é, grande parte delas seriam córregos e bacias é, de contenção. Então a gente vê muito, está sendo feito muito nesse sentido e já. E é por isso que a gente trouxe até mesmo esse debate para poder analisar. Aí se há outras soluções. Inclusive vou até perguntar para o Breno e posteriormente para o Pedro, né? Sobre exatamente sobre a visão deles, dessas bacias de contenções, que são as, as principais obras, aí, vamos dizer assim. É, Pedro Paulo, o senhor está apto para poder falar? O senhor consegue nos ouvir direitinho? pessoal técnico se puder liberar o áudio dele. Vou pedir para você, Pedro, fechar e abrir novamente, enquanto eu passo a palavra para o senhor David, que educadamente cedeu para a Fernanda. Obrigado, viu, David? Fique à vontade e aí o pessoal técnico faz o teste com o Pedro, por favor, antes. Seu David, fique à vontade. Obrigado novamente pelo convite. É... Boa tarde, pessoal. É... Eu trouxe uma apresentação. Se vocês puderem colocar ali, por gentileza. É... Eu gostaria hoje de. Bom, não estou aqui sozinho, estou representando o professor Nilo Nascimento, que infelizmente não pôde comparecer. É... E na UFMG, na Escola de Engenharia, nós temos trabalhado com diversos projetos tanto estudos, projetos de implantação e também projetos-piloto para monitoramento de é, estruturas de drenagem alternativa. Né? Eu trouxe aqui nesse slide, pessoal, justamente um, os resultados do meu mestrado, que teve esse título grande aí, é, que é a resposta hidrológica de uma bacia hidrográfica urbana à implantação de técnicas compensatórias de drenagem urbana, e o estudo de caso foi a bacia do córrego do Leitão aqui em Belo Horizonte, um córrego acho que todo mundo conhece, principalmente depois de janeiro do ano passado, quando houve uma, um evento muito extremo que causou muita destruição na bacia. Né? Então o professor Nilo foi o meu orientador, ele é o meu orientador no doutorado, e a professora professora Priscila Moura foi a minha co-orientadora. coorientadora. Apresentei isso em 2017 lá na UFMG. Bom, então, por gentileza, passa o slide. O David, só para poder situar o pessoal, o córrego do Leitão ele começa no Belvedere, desce ali pela. É, ele desce ali pela Avenida Antônio Consu Cadá, uhum. Consu Antônio Cadá, e depois uhum. é, passa pela Barragem Santa Lúcia, que é um bacia de detenção, uhum. continua pela Prudente. E atravessa contorno e desce a São Paulo até chegar no, no Ribeirão Arrudas, ali próximo do mercado. E, no, e em janeiro do ano passado foi que causou toda aquela destruição ali em Lourdes, levando carros... Exatamente. Ou, então. Exatamente. É, bom, então tem ali um, uma, a localização do córrego, né? Tem uma área de mais ou menos 11 quilômetros quadrados, uma população de 120 mil habitantes, sendo que uma. Uma boa parte mora nos aglomerados, vilas e favelas da, da bacia, e é uma bacia é, cerca de 61% impermeabilizada. Então é uma bacia é, muito urbanizada, né? E a ocupação aí é do início do século 20 na região central. Pode passar por favor? Bom. E aí, desde o início da ocupação, como o professor Apolo já fez referência aqui e é de conhecimento de muitos de vocês, é, a bacia, a, a, a população que morava às margens do córrego conviveu com é, cheias naturais, né, já que foram ocupadas as regiões próximas, inclusive algumas regiões que são que eram brejosas originalmente, desde o plano é, original de Arão Reis, por exemplo a região, uma região que quem conhece a região sabe que inunda todos os anos, que é a rua Joaquim Murtinho com a Avenida Prudente de Moraes, ali era um brejo. Tá lá desde o início, desde antes da construção da cidade, era um brejo. Então, é... bom, pensando nessa nessas inundações frequentes, foram feitas algumas obras numa outra época, né? Na década de 70, então foi construída uma bacia de detenção que a gente conhece como barragem Santa Lúcia, tem uma foto ali de 2016 e a gente vê exatamente ali no entorno quem conhece uma infraestrutura é, para a prática de esportes e lazer, né? É, a gente tem ali os campinhos, o parque do, da barragem Santa Lúcia. E bom, então a gente vê que é uma obra de engenharia que tem uma função de combate às cheias, mas que tem outras funções sociais, né? como essas que eu disse de, e a própria coesão social de uma região bem complexa pode passar por gentileza é, o córrego entretanto ele é todo canalizado fechado né a gente vê aquelas fotos ali é um canal de concreto ok subterrâneo que passa por debaixo dessas avenidas e ruas que a gente citou aqui no início toda essa canalização foi feita ainda na década de 70 pode passar por gentileza e aí vocês veem que, ali do lado esquerdo, esse é um vídeo muito interessante que tem disponível na internet, que é a propaganda do governo referente às obras que tinham acabado de ser concluídas. E a gente vê ali, este córrego não encherá mais, o leitão agora está por baixo. Né? É, e aí eu trouxe ali alguns exemplos, é, a inundação exatamente ali no, no, na Joaquim Murtinho, que a gente vê ali no posto de gasolina, e os rastros da inundação de janeiro de 2020, que, bom, foi bem destrutiva, mas, é, infelizmente, especificamente nessa essa inundação, foi um evento muito extremo um evento tão extremo que nenhuma das estruturas projetadas seria capaz de suportar. Então, é, esse, é um, esse é um comentário importante, né, principalmente considerando aí as mudanças climáticas. A gente vai ver cada vez mais eventos extremos que infraestrutura é, quase nenhuma consegue suportar. Né? É, pode passar, por gentileza. Bom, e aí, nesse, nesse cenário, nesse contexto, a gente fez um estudo propondo a implantação de técnicas compensatórias de drenagem urbana. É, esse é um nome, gente, que se refere a um, a um conjunto de soluções na drenagem urbana. Que é semelhante, por exemplo, ao da cidade esponja, né, que já pensa em termos maiores. Mas a gente tem outros termos que eu acho interessante citar, porque muitas vezes aparecem e tratam mais ou menos da mesma coisa. Tem algumas diferenças, mas a gente tem a infraestrutura verde-azul, a gente tem técnicas compensatórias, a gente tem soluções baseadas na natureza, um desenho urbano sensível à água. É Desenvolvimento de baixo impacto, sistemas de drenagem urbana sustentáveis, são vários termos que se referem a essa abordagem da drenagem urbana mais alternativa, que não considera apenas uma infraestrutura cinza de concreto, mas estruturas verdes e azuis nesse sentido. Então a gente tem ali telhados verdes, jardins de chuva, pavimentos permeáveis, trincheiras de infiltração, microreservatórios ou a caixa de captação e células de bioretenção. Cada uma dessas técnicas tem as suas especificidades. Eu não vou entrar aqui no detalhamento de cada uma, mas o objetivo delas e dessas propostas alternativas de drenagem é não apenas conduzir a água de, do escoamento superficial, mas promover a infiltração da água no solo e a evaporação, e também a retenção dessa água por um tempo para evitar que toda a bacia hidrográfica. É, não contribua né? ou, é, ao mesmo tempo para o, uma cheia no córrego ou no, no fundo do vale. Pode passar, por gentileza? E aí, pessoal, é, eu quis trazer esse exemplo da bacia do córrego Leitão, porque é muito conhecida de todos nós, é, e é um caso que traz. A, hoje já existe uma infraestrutura cinza, digamos assim é né? um canal de concreto. É existe também uma bacia de detenção que é uma obra é, convencional pontual que resolve um, uma, um problema amplo da bacia né? e a gente traz aí soluções alternativas então aqui é, esse é um mapa das manchas de inundação ali é, de azul a gente tem as áreas inundáveis e ali a, a gente tem diferentes tons de azul e a gente tem um azul mais escuro, uma chuva, uma inundação mais frequente. Uma inundação que acontece com mais frequência, uma chuva menos intensa, mas mais frequente. E o azul mais claro, uma chuva mais intensa, mas menos frequente. Então, o que a gente vê ali né, é que no cenário atual, que é o mapa da esquerda, a gente tem ali um caminho azul, que é justamente a, a, o a Avenida Prudente de Moraes, depois a Rua São Paulo, e lá embaixo a região do, do mercado, próximo do Arrudas já. Né? Então, a gente tem ali algumas áreas que são inundadas com maior e com menor frequência, né? indicando aí a necessidade de, de soluções para essas questões, é, principalmente para as inundações mais frequentes. E aí do lado direito a gente fez uma simulação da inundação se a gente retirasse a bacia de detenção, a barragem Santa Lúcia, do sistema. Digamos que ela assoreasse, não fosse feita uma obra para recuperá-la, como já aconteceu no passado algumas vezes. É, o que a gente vê de diferente do mapa da esquerda para a direita é que aumenta um pouco as áreas inundáveis, mas sobretudo as cores, os azuis ficam mais escuros. Ou seja, a gente teria inundações muito mais frequentes ao longo de praticamente toda a Avenida Prudente de Moraes, ali a Rua Marília de Dirceu, alguns pontos da Rua São Paulo e, e lá embaixo é, próximo do mercado. É uma inundação com a frequência praticamente anual, né? Então a gente vê a importância dessa infraestrutura que foi pensada é, para dar justamente solução para essas inundações. Passa por gentileza. E aí, por último, a gente tem aqui, então, uma outra comparação: que seria, e se nós implantássemos nas, implantássemos nas áreas é, tecnicamente adequadas para receberem essas infraestruturas, tanto áreas públicas quanto áreas privadas, ou seja, seria um investimento amplo, tanto da sociedade quanto do governo, por meio de incentivos. É, a, a vereadora Fernanda trouxe algumas, alguns exemplos aqui. Né? É, e aí, olha que interessante, em 50% da área impermeável que pode receber essa, é, esse tipo de técnica, isso seria o equivalente a aproximadamente 30% da área impermeável da bacia ou 20% da área total da bacia. A gente teria, é, olha só o mapa do lado direito. Né? A gente não tem inundações até um. Um tempo de retorno de 100 anos. Isso é uma chuva muito intensa. Uma chuva que os canais na, é, que foram construídos aí, os canais de concreto, já não seriam capazes de suportar. Né? É, existem várias questões técnicas que, se surgir alguma dúvida, a gente pode abordar aqui. Eu, eu já posso fazer uma pergunta aqui rapidinho? Por favor. Você falou que seriam técnicas compensatórias em 50% da área. Leigamente falando, você quer dizer que. Todas as casas ali teriam que fazer técnicas é, é, é compensatórias? É, é, acabou que eu não coloquei o texto todo ali no título, mas uhum. seria 50% das áreas impermeáveis Então, é, que podem receber. Então, o que a gente fez foi um mapeamento dos telhados que podem receber. Ou seja, um telhado de concreto, uma laje de concreto, é apropriada para receber. Uma, um telhado colonial já não é apropriado para receber um telhado verde. Né? Uhum e enfim as vias que tem, que possuem área é, uma declividade menor um fluxo menor de trânsito poderiam receber pavimentos permeáveis uhum. e as outras técnicas é, também todas essas áreas então tá. isso tem alguma assim o um número de, de de intervenções o custo dessas intervenções é, Aqui nesse trabalho, a gente não chegou a, a estimar os custos, mas a gente tem condição de fazê-lo, porque uhum. no meu doutorado a gente fez uma atualização uhum. dos custos, mas a gente teria condição de, de fazer essa comparação tranquilamente. Eu até só para você entender um pouquinho, porque assim, a gente que é mais leigo, né, quando você fala assim, ah, 50% das áreas permeáveis e tal, etc., eu não tô sabendo se está falando de toda essa região. De algumas questões, né? E você falou assim, não. Mas alguns telhados conseguem receber, outros não, tá? Mas quantos telhados que são esses? são três em cada dez? Então nós estamos falando de, de impermeabilizar um telhado e meio a cada dez. Então é só para entender de forma mais pragmática, porque o minha, minha forma de pensar é o seguinte: é, a gente pode ir atrás de soluções. Sim. A gente não vai entender que ah, essa solução é boa então aplique em tudo. Sim, claro. Mas a ideia é justamente pegar uma bacia que é uma micro-região, né? A gente vê aí isso daí engloba talvez uns cinco bairros aqui de Belo Horizonte. Sim. É, com isso faz cinco bairros que inclusive essa essa área é, notoriamente sempre sempre faz, né? Principalmente em Joaquim Murtinho, né? É, e uma vez que se resolve ali aí as pessoas começam a acreditar. Elas vão ver assim, ué, opa, aqui deu diferente, aqui resolveu. O que, que foi feito aqui? Então, vamos começar agora a multiplicar isso nas outras bacias. Né? Então, a ideia é pegar realmente uma micro região para fazer uma intervenção focada ali, para que ela sirva de exemplo para outros locais também, dando certo. Né? Sim. É... Deputado, existem até alguns outros estudos em, em curso atualmente. É, a própria. Bom, tem representantes, outros representantes da Prefeitura de Belo Horizonte aqui que podem complementar. Mas eu tenho ciência de que estão sendo desenvolvidos estudos exatamente nesse sentido de identificar essas áreas. Né? E nós estamos num estudo que é, é já da bacia do Arrudas inteiro justamente identificando essas áreas relacionadas a. a a, a capacidade de, de renovação do mercado imobiliário que irão, poderiam receber essas técnicas de acordo com o novo plano de diretor de Belo Horizonte. Né? É, bom, então, só finalizando aqui, pessoal, mais um minutinho, por gentileza. O que a gente conclui aqui, brevemente, dessa apresentação é que a bacia de detenção Santa Lúcia é eficiente no amortecimento de cheias, então ela é importante, não podemos abrir mão dela. É, a importância da preservação dos remanescentes de áreas verdes e permeáveis da bacia. Esse é um cenário que eu não trouxe aqui, mas eu deixo o link ali depois para quem tiver mais interesse de ver. Mas a impermeabilização... Uma maior impermeabilização da bacia, de acordo com o, o antigo plano diretor, levaria a inundações muito frequentes, para uma frequência quase bianual. É, com o novo plano diretor, a gente ainda não fez a, a... É um estudo de 2017, né? A gente começou a fazer essa análise, mas ainda assim é importante a manutenção das áreas verdes impermeáveis na bacia. E por fim a gente viu aí alguns potenciais. É, das, dessa infraestrutura verde-azul, técnicas compensatórias e dessa abordagem diferente de drenagem urbana na bacia. Pode passar, por gentileza. Eu deixo aqui, quem tiver interesse de entender mais, tem um artigo que foi publicado num periódico é, científico e também o texto completo da dissertação, para quem tiver interesse de, de compreender mais. E, por fim, eh, tenho os meus contatos também. Se alguém quiser conversar, eu estou aberto. Pode passar por gentileza. Muito obrigado, pessoal. Eu agradeço. Muito boa o estudo, viu? Quem eu falei para mim isso daqui encheu meu olho, porque resolvendo ali, principalmente ali que é a Amazônia Sul, uma zona aonde tem pessoas com grande poder aquisitivo. E, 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 e por conta disso também acabam sendo bem envolvidas, sociedade, formadoras de opiniões, eu acho que ali, ficando claro para elas, fica até mais fácil também para a gente poder estar tá passando isso para outras pessoas também, e depois ir resolvendo bacia por bacia. É, Passa a palavra agora para o Pedro Paulo, eu vi que ele estava entrando ali, a gente até conseguiu ver a visão dele. Pedro Paulo, você está nos escutando direitinho, pode liberar seu som e sua imagem? Isso. Por favor, a parte técnica que libera o som dele também, por favor. Pronto. Pedro Paulo, seja muito bem-vindo aí, obrigado por, por receber nosso convite e fique à vontade aí para poder prestar as suas a sua considerações aqui ao tema. Acho que o senhor colocou no mute novamente o seu microfone. Boa tarde. Boa tarde. Eu cumprimento o deputado Batou, a pessoa do senhor, cumprimento a todos os demais palestrantes, a todos os presentes. A Prefeitura de Contagem agradece o convite para a participação e nós vamos é, colocar aqui a, aquilo que realmente temos feito né? ao longo do tempo, o que a Prefeitura tem feito é, no sentido de colaborar para a redução das enchentes também no município de Belo Horizonte e mais especificamente na região da Avenida Teresa Cristina, porque em outras regiões é, não se não se observa é, tanto tantos problemas quanto nessa região. Então é, é importante a gente ter um histórico rápido de que desde 2008 existiu uma, uma um esforço da prefeitura de quando seu Pedro Paulo, seu microfone ficou mudo novamente, por favor se puder colocar ali seu Pedro Paulo está nos ouvindo seu microfone ficou mudo novamente se eu puder abrir novamente seu microfone não sei se ele ouviu a gente então, ali já se ali, né, o município de Belo Horizonte, de Contagem e de Belo Horizonte aplicaram igualmente 17.750.000 para todos os empreendimentos que compuseram aquele programa. Né? É, na sequência, veio o Córrego Ferrugem, a bacia dos, as bacias do córrego Ferrugem. Vocês estão me ouvindo? Perfeitamente. Tá. As bacias do Correio Corre ferrugem são três bacias: B3, B4 e B5, a B3 na antiga Vila PTO, a B4 ali na Vila Itaú, e a B5 na Vila Esporte Clube. Essa última no município de Belo Horizonte. As duas primeiras no município de Contagem. Essas bacias foram projetadas desde 2011, 2012. No entanto, ficou, esse projeto ficou paralisado aí. No período de 2014 até 2018 e retomado mais Pedro Paulo, seu microfone entrou no mute novamente, se eu puder abrir o som mais uma vez. Assim, é importante frisar que essas obras são importantíssimas do ponto de vista de contenção de cheias na Tereza Cristina. A gente vai conseguir reter né, 750 milhões de litros. Então, isso não é pouco, isso é significativo, e nós vamos ter, como, como um, tecnicamente, como vazão de restrição, um bueiro debaixo da Avenida Amazonas, ou na travessia do Córrego Ferrugem sobre, sobre a Avenida Amazonas. Então, essa, essa obra é importantíssima, ela virá amenizar a situação, é, e juntamente com as demais obras que vão ser feitas no Riacho das Pedras, que nesse momento estão sendo é, viabilizadas também junto com a CEINFRA, né, projetos também de 2013, 2014, mas que agora que estão sendo viabilizados né, eles estão eles contribuíram significativamente para a solução local né, nas, nas sub bacias locais então na bacia do Rio das pedras assim como vai propiciar o bom funcionamento dessas três bacias do ferrugem e isso é significativo e tem sido perseguido pela pela prefeitura de, de Contagem, e assim como pela CEINFRA. É essa é a principal contribuição que a gente entende que o município de Contagem pode e está dando para a solução das, das inundações nessas regiões. E especificamente no município de Contagem, existem outras ações, diversas outras ações, todas elas bem estudadas. Quero frisar aqui, para a tranquilidade de todos, que né, houve uma fala aí no sentido de que às vezes não se estuda, se estuda apenas a, o local, né? Todos esses projetos são feitos com modelagem hidráulica da bacia e verificação in loco, né? A, a naqueles locais onde se pretende implantar as estruturas hidráulicas. Então é, é essa contribuição que a gente é, vem dar aí e estamos à disposição para qualquer pergunta. Pedro Paulo, a gente agradece a sua contribuição. Fiquei bem curioso de ver esses estudos né, dessa, dessa forma como o senhor apresentou, que há os estudos hidráulicos, os estudos de cada mecanismo que é utilizado e, e a modelagem feita, né, que o computador vai fazendo a modelagem ali, vendo como que seria feita a enchente ou não com esses estudos. É, dentro disso, eu vou ter uma pergunta tanto para o senhor quanto para o nosso amigo aqui representando a CEINFA do Estado também, justamente nesse sentido, de que o governo de Minas atribuiu aí, junto é, aos recursos né, conseguidos com o um acordo com a Vale, 298 milhões de reais para executar é, é, questão de algumas bacias, né, são três bacias de detenção no córrego Ferrugem e um parque linear. Então, a minha pergunta que vai para os senhores. E que eu já estou fazendo a pergunta antecipada, apenas para os senhores poderem é, estar atento a ela. Mas vou dar um momento para os senhores responder mais para frente da, da, da audiência. Seria se exatamente isso, se realmente a bacia de detenção é a melhor forma de se conter e como que os senhores chegaram nessa conclusão? Até vendo aqui o estudo que o David apresentou logo anterior à fala do senhor, mostra que a bacia de detenção de Santa Lúcia realmente dá um efeito. Ela segura bem ali as enchentes, tem enchentes mais fortes aí que né, estava que, que usando a taxa ali de é, chuvas, geralmente a cada dois anos causa uma enchente, cada cinco anos causa outra enchente. Então, são aquelas questões né, é, que a gente ouve muito assim, a maior chuva dos últimos dez anos, a maior chuva dos últimos cem anos. Né? Então, usando essas taxas aí, ele conseguiu verificar que a bacia de Santa Luz realmente dá um efeito positivo, né, que não deixa de ser um grande alagamento ali que retém um grande volume de águas. Mas é, quando ele colocou nesse estudo. É, Medidas é, onde envolve toda a região né, para poder segurar reter a água pouco a pouco, em pequenas obras ali, é, deu um efeito realmente muito muito significativo, né? deixando poucos pontos de alagamento, pontos bem pequenos e a cada 100 anos de chuvas, né, que realmente são consideráveis aí nesse período. Então, a pergunta que vai para o senhor e para o próprio Breno, é, será de que realmente a bacia de detenção é a melhor escolha é, e por quê? Né? Mas eu deixo essa pergunta para vocês responderem mais para o final aí da audiência, que é bom que gera um tempinho para vocês também analisarem. Eu vou passar a palavra agora para o senhor Aloysio, mas obrigado mais uma vez pela sua fala, viu, Pedro Paulo. E agora eu passo a palavra para o senhor Luiz, Araújo Prince, engenheiro civil, mestre em saneamento e meio ambiente da UFMG, analista de projetos, consultor e professor nas áreas de abastecimento de água, esgoto sanitário e drenagem urbana. Senhor Luiz, por favor, fique à vontade para tecer suas considerações. Muito obrigado. Boa tarde a todos, né? Só esclarecendo, né? Eu sou formado da UFMG, mas como professor eu atuei na Universidade Fumec. É, nesta minha exposição, eu preparei aqui, foi para... gravando a reunião? bem próximo. Era para responder a pergunta que foi proposta, que está no próximo slide. Que eu preparei, por favor. O próximo slide. Mais uma? Então, o tema aí que foi proposto é esse aí, né, gente? Após décadas de grandes obras e investimentos para conter as inundações na Avenida Tereza Cristina e na Bacia do Ribeirão do Onça, em Contagem, Belo Horizonte, o problema, em geral, persiste e até se agravou. Então, a pergunta que me foi feita para mim, desenvolver, é por que, que isso ocorre. Para responder a essa importante questão, próxima transparência, por favor. É preciso considerar, antes de tudo, que o moderno combate a inundações urbanas prevê três tipos de ações a serem desenvolvidas simultaneamente e de forma integrada. Primeiro tipo de ação são as denominadas medidas intensivas de engenharia, que né? são as obras convencionais de construção civil, como canais, bacias de detenção, principalmente. Né? Agora, que deveriam estar sendo adotadas né, quando fosse inviável manter as condições naturais de escoamento de cursos d'água, incluindo as respectivas várzeas de inundação. Próxima. O segundo tipo são as chamadas medidas extensivas, que é o controle do correto uso e ocupação do solo urbano, cuidado com limpeza pública, alertas de cheias, defesa civil, remoção de ocupações em áreas de risco, que é muito importante, né? E medidas defensivas pela população. A próxima. E o terceiro tipo é o que o, foi falado aí pelo David: né? são as tecnologias alternativas e compensatórias, que são medidas de engenharia naturalística, tais como. Manter cursos d'água e respectivas vasas de inundação em condições naturais com a criação de parques lineares, implantar próxima à transparência, implantar caixas de captação de água pluvial, jardins infiltrantes, pavimentos porosos, inclusive em edificações, além de faixas vegetadas em passeios e canteiros viários, jardins de chuva, Valas em de infiltração, pavimentos porosos em vias públicas, etc. Próxima. Bom, pelo que eu tenho lido, ouvido e visto aqui em BH, sobretudo onde eu moro, né? mas vejo falar também sobre contágio pela imprensa, as medidas de combate às inundações nas áreas. Em questão, em debate neste, nesta audiência, tirando algumas medidas extensivas, que também são muito importantes e que estão sendo adotadas: alertas de cheias, defesa civil, remoção de ocupações em áreas de risco. Essas ações têm se limitado quase que exclusivamente à construção de canalizações. E de grande bacia de detenção. Ou seja, basicamente apenas as medidas extensivas, que são muito invasivas, impactantes, custosas, como o Apolo muito bem colocou. Né? E que, por si só, elas não garantem os melhores resultados. Próxima transparência? E aqui vem então. A minha resposta à questão proposta nesse, para essa audiência. Na minha maneira de ver, o problema das inundações não se resolve, porque, como disse a Fernanda, a vereadora Fernanda, muito bem, e também o Bartô, porque há uma falta de, da visão abrangente. De todos os fatores envolvidos, pela ausência da gestão integrada das subbacias, e pela não adoção integrada, simultânea, ao mesmo tempo, com igual prioridade, dos três tipos de ações. Né? Os representantes do governo do Estado, da Prefeitura de Contagem. Né? Praticamente só falaram nas bacias, nas bacias de detenção de água. Então, está faltando essa visão integrada. Ou seja, é errado focar apenas nos locais onde as inundações acontecem. Não basta atuar nos efeitos. É preciso atuar também nas causas, principalmente. Como a sabedoria popular nos ensina, mais importante do que corrigir é prevenir. E é isso que possibilita essa gestão integrada das subbacias e dos três tipos de soluções necessárias. Que está faltando, na minha maneira de ver, para os governos do Estado, de BH e de contagem. Próxima transparência, eu já até pulei um bocado, né? Passou essa já, mais uma. Bom, é preciso também que nas subbacias menos adensadas, como o Apolo falou, isso está sendo esquecido. Sejam evitadas nas bacias que ainda estão um pouco adensadas. Né? que nas outras já foram feitos os canais, infelizmente. Mas nessas ainda podemos salvar. Então, devem ser, como o Apolo muito bem falou, devem ser evitadas canalizações de cursos d'água e excessiva impermeabilização do solo. Nessas áreas, tanto em BH como em contagem. É fundamental que sejam desenvolvidas ações semelhantes às que caracterizaram o saudoso programa desenvolvido pela Prefeitura de Belo Horizonte, do governo Célio de Castro. Honra seja feita, na primeira década deste milênio, que foi denominado Programa, olha o nome: Programa de Recuperação e Saneamento dos Fundos de vale e dos córregos em leito natural, o saudoso Drenurbis, que foi abandonado. Ninguém mais fala. Próxima a transparência. Já foi essa também, as áreas adensadas. E também a Fernanda colocou, né? Não, anterior, por favor, eu pulei -a. E nas áreas já adensadas, em que os córregos já foram canalizados e que seria praticamente inviável no primeiro momento a descanalização, né, em muitas delas, é preciso, como foi dito pelo David, além dessas bacias, adotar as tecnologias compensatórias, de custo muito menor são fundamentais para que essas bacias também logo logo não, não sejam insuficientes, não é? E ele já falou em, em tudo que pode ser adotado aí, não é? E aí telhado verde eu concordo muito com a polo é uma coisa meio problemática, na meu ponto de vista é, é válido talvez para grandes edificações aí de indústrias, não é? E talvez em alguns prédios públicos. Mas para o cidadão comum é muito complicado, né? Mas não invalida o estudo do David, não. Viu, bastou Não é só telhado verde, não. Tem as, as caixas de captação de água de chuva que são muito mais simples. E que praticamente não vejo onde não possam ser adotadas. Então já estou terminando aqui, gente. Próxima transparência. A Fernanda também falou. Olha bem. A gente, hoje eu fiz uma consulta no Google para ver o que está sendo feito aqui no Brasil. É uma monte de notícias de São Paulo. De Belo Horizonte, uma. Uma. Né? E aí fala: não, estão fazendo um programa aí, como a Fernanda colocou: quatro, quatro jardins de chuva. Ah, São Paulo? Quatrocentos! Próximo, por favor. Bom, baseados então em tudo que eu falei, também a Fernanda falou muito bem, não é? É preciso conseguir também a participação da população. Né? Quem sabe? Com esses incentivos para desconto no IPTU. Não é? E também queria chamar a atenção aí, eu sou professor. não é? A próxima transparência. Mais uma? Ah, é essa aí, essa mesmo, anterior. Por favor, estou terminando, gente. É preciso chamar a atenção aqui das nossas escolas de engenharia, e, sobretudo, em arquitetura e urbanismo, assim como os profissionais por elas formados, né? para que sejam revistos os conceitos e práticas de planejamento urbano. E de soluções para prevenir inundações. Apolo bate muito nos engenheiros, né? mas eu acho que ele devia bater mais é nos urbanistas. Porque o engenheiro executa o que os urbanistas planejam. Né? A concepção da cidade é dos urbanistas. Eles têm falhado muito. Bom, concluindo então, a próxima transparência. É. Agora eu transfiro para os representantes dos governos né, a grande pergunta, a pergunta de 5 milhões de dólares. Não estaria faltando para o governo do Estado, para a Prefeitura de BH de Contagem, essa necessária gestão integrada de subacias com a inclusão de programas como o Drenúrbis, voltar o Drenurbes, o velho bom Drenúrbis, e também passar agora a adotar mais tecnologias compensatórias no planejamento das obras, das nossas obras, as quais, pelo que se lê na imprensa, e se ouve no meio técnico, e aqui também ouvimos hoje, quase que só falam em bacia, bacia de detenção. E caso isso não seja verdade, caso o senhor, não, o senhor está enganado, por favor, apresente o que está sendo feito realmente em termos de gestão de subbacia. E não focar só no local. O problema que está acontecendo no lugar pode, pode estar vindo lá em cima. E se não cuidar lá em cima, primeiro, ou junto, não vai resolver aqui embaixo também, não. E a gente vê falar só em ferrugem, ressaca e nas bacias de montante que ainda não estão tão aliançadas, porque não há programas de prevenção. Muito obrigado. Bartô, eu queria só fazer uma observação rápida. Fique à vontade, Fernanda. É, o doutor Luizio Prince, inclusive, ele escreveu um artigo maravilhoso no Estado de Minas a respeito disso, e é ele quem está há meses desenvolvendo o projeto de lei de caixas de captação de água, inclusive né, com a possibilidade de ser reutilizada essa água das chuvas para limpeza de áreas comuns, para limpeza de garagem, para irrigação né, de, de jardins dos prédios. Então, assim, até aproveitar e dar o mérito, à doutora Luísa, porque eu não sabia que ele estaria aí, não. Muito obrigada, doutora Luísa. Bacana, inclusive, doutor Luiz, é uma coincidência também, viajei com seu sobrinho semana passada, Marcelo Prince. Como o sobrenome é bem né, diferente, eu interliguei aqui, está até aqui assistindo a gente. Um abraço para você, viu, Prince? Espero que esteja gostando da audiência. É, gostei muito, viu, Aloysio, seu dessas questões, que está indo bem diretamente com o que tudo está sendo falado aqui, que é exatamente o foco em canais e bacia de contenções e, às vezes, tem medidas muito mais baratas que podem ser, de fato, mais efetivas. né? É, todo o meu trabalho que eu tenho é aprimorado dentro desse, desse, desse tema, onde ainda sou muito recente, então não consigo afirmar nada, mas o que eu estou vendo a tendência é justamente isso. Né? E a gente vê aqui que também o caso do, do próprio é, é, David falando, é, e você citou novamente como poderia ter medidas de incentivo do governo para poder fazer isso. Gente, nós estamos aqui com 1 bilhão e 200. 1 bilhão e 200 de obras. Um bilhão e duzentos é, de obras, assim, com investimentos a serem realizados ainda. Já foi realizado cerca de 300 milhões, faltam 900 milhões. O próprio governo acabou de mandar mais 298 milhões. Então, é aquilo: às vezes não precisa nem de programa de incentivo, e sim de uma ação direta do governo com todo esse recurso. A gente aqui é, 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 entende que este recurso que está sendo utilizado para um fim, às vezes pode ser estudado e, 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 e utilizado para outro fim. E por isso que eu vou aguardar aí até o final para ouvir um pouco da resposta, da visão do próprio Pedro Paulo e do Breno a respeito disso. Né? Porque, até mesmo para vocês entenderem um pouquinho, porque a gente questiona sim, que esses 298 milhões que estão sendo encaminhados para esses três projetos de bacia é um projeto há dez anos atrás. Né? Então, em 10 anos, houve muitas discussões, houve muitas visões diferentes, atualizações sobre o tema. Né? Então, por isso que a gente está até mesmo trazendo essa questão aqui como um todo. Por último, mas não menos importante, os dois representantes aí da Associação Comunitária do Bairro Cabral, ao qual eu gostaria de fazer uma menção aqui honrosa, porque acho que pessoas voluntárias que se juntam em prol de uma associação e que dedicam seu tempo, dedicam é, o seu lazer, inclusive sempre trabalhando ali em prol da sociedade, realmente devem ser enaltecidos. Então, vou passar primeiro a palavra eh, para o próprio eh, Leonardo. Passar para ele primeiro? Ok, primeiro para o Paulo. E após a gente passa para o Leonardo. Paulo é, é formado em gestão logística, microempreendedor, ambientalista e presidente da Associação do Bairro Cabral. E caminhoneiro também. Bacana. Boa tarde. Obrigado, Bartô. Tarde. Obrigado pela presença da, também do seu se representante secretário. E ao David também, que tem mostrado um trabalho espetacular. né? Bom, e aos presentes aqui, que são as pessoas que sofrem os danos das enchentes, que vivenciam as enchentes, que é a pior parte dessa coisa, que estão aqui, e ao qual eu também represento as pessoas do meu bairro, e da região de alguns bairros de lá, a gente é do Vale do Tapera. Vale do Tapera é talvez hoje, né, um dos poucos córregos, como diz o professor Luiz, que ainda pode ser feito algo preventivo. Mas o tempo é curto. Muito curto, porque a prefeitura de Contagem está de uma forma muito rápida licenciando toda Todo o espaço a montante. Contagem é uma caixa d'água nesse contexto. Contagem ela, ela tem uma característica, está mais alta que Belo Horizonte, então ela, ela fornece água, digamos assim, na bacia do Paraupeba, a bacia também do Arrudas e do Onça, né, que no final vão para o Velhas. Bem, lá em Contagem, na região do Tapera. A gente está incluso como uma sub-bacia do Sarandi. Também o Sarandi era bom se pudesse colocar o material que tem aí, por favor. Sim, o vídeo primeiro, exato. E após a apresentação, por favor. Bom, essa é uma região que, segundo o, o representante, da prefeitura de Contagem, não há problemas. Isso está justamente ali a caminho da toca da raposa, né? Aquela, aquele vídeo e naquele momento de enchente ainda não está contemplado com as águas do Tapera. Então essa esse vídeo se pode repetir, por favor? Nesse momento, faltam ainda 200 metros para serem somadas as águas do Tapera. Isso vai parar lá na Toca da Raposa. É, essa, logo a seguir, a 200 metros abaixo, teremos ali, naquela parte logo embaixo, o shopping Contagem e um terminal intermodal, né? intermodal não, um terminal de ônibus que está a 90 centímetros acima do nível da rua. Então as pessoas ficarão ilhadas, estarão no terminal, a água passará nas duas ruas laterais e no rio que está abaixo do terminal e as pessoas morrerão ou terão que nadar. Elas têm que escolher: ou fiquem lá, e esperem a enchente, ou nadem até o outro lado da rua. Assim vai funcionar lá. E debaixo dessa estação está o córrego Tapera. Uhum. Isso é só a entrada da introdução que não tem enchente na região lá. Bom, o seguinte, por favor. Bom, a nossa região é bem similar à do Vilarinho. Né? O que a gente tem em comum? Né? A gente tem a estação e temos enchentes a estação do Vilarinho e a estação do Ressaca. A, a, a história é bem similar, é uma questão de tempo nós chegaremos ao nível que se encontra hoje o Vilarinho. Né? Próximo, por favor. Bom, esse é o Córrego Sarandi. O, o Córrego Tapera é contribuinte do Córrego Sarandi. O, car o Córrego Sarandi, as águas de captação, a, a captação né, das águas do, do Sarandi começam ali na. Onde tem o cruzamento da Avenida João César de Oliveira com a Expressa. Então, começam ali e vão terminar somente na Toca da Raposa. Imagina o quanto de contribuição na Lagoa da Pampulha. E nesse meio, teremos ali o bairro Serrano, que toda chuva, que não precisa ser muito grande, já está inundando o bairro Urca e alguns bairros por ali. Isso não é preciso esperar o fim do ano, não. Isso até uma chuva do meio do ano já entra água nas casas. E aí, nós ainda não temos problema lá ainda. Só que até chegar a esse lugar, tem uma área de expansão muito grande que hoje faz a captação ainda, porque o solo tem vegetação, como a área do, do, do Ceasa, e aquilo um dia não tardará, estará impermeabilizado, que é natural que a cidade continue fazendo isso. Então, a seguir, por favor. Bom, eles têm em comum também terminal. Um é o terminal velarinho e a outra é o terminal ressaca. Né? Então, são histórias similares. Uma está no presente e a outra já a caminho. Próximo, por favor. E essa é a bacia do Tapera. Né? Ah, tem um funil ali. Né? Esse afunilamento está debaixo do terminal. Mas literalmente debaixo do terminal. Construir um terminal na confluência de dois córregos. E uma bacia que ainda não estava nem sequer urbanizada praticamente, e em expansão, em plena expansão. Aqueles três braços lá estão hoje sendo grandes polos logísticos, dos dois lados da BR-040. Inclusive, fala-se em bilhões, tem um que é o do Contendas, que vai ser um bilhão. E 500 milhões de investimentos. São bem-vindos o capital. Claro que são bem-vindos os empregos, essas coisas vão gerar qualidade de vida, é uma maravilha. Mas cria-se um monstro como se o capital fosse um monstro. Então, em discussões municipais é, com a população, há um discurso colocando o capital como inimigo, ele que é avassalador, ele... Tá. Não, ele é muito bom. Se conversar com a população, impede-se esse elo de conversa entre o empreendedor e a população. A população pode ter soluções, sim, e o empreendedor pode financiar essas soluções. Não tem que ser o, o, o IPTU a pagar essa conta constantemente. Eu acho que o próprio empreendedor, quando chega, se ele ouvir a população, ele vai adequar o seu empreendimento. É possível conviver as duas coisas. O próprio David tem técnicas aí, e o doutor Luiz, que pode reduzir esse impacto das chuvas, né, nesse caso. Próximo, por favor. Bom, ali demonstra uma foto da mesma região do Tapera. Esses três círculos vermelhos né, são empreendimentos com tendas, por exemplo. São 400 mil metros que vão ter de galpões logísticos. No meio já está pronto o, aterro, o desaterro, né, o terraplanagem, do empreendimento Elo. Do outro lado são empreendimentos Tambasa e outras empresas, que são outros 300 mil metros. Ou seja, são 700 mil metros de potencial impermeabilização que vai ter que passar debaixo da estação. E, e assim eles vão somando coisas. A Copasa está nesse meio aí, lançando efluentes. Diuturnamente, um o tempo todo, todos os dias, é fluentes de, de, dos, dos bairros mesmo, é, já foi presenciado pela prefeita, por deputado, por várias pessoas, e não há só o Bartô que fez uma reclamação junto à SAI, houveram questionamentos. Mas a Copasa segue. Aí, nesse momento mesmo, estão tá lá esses resíduos sendo lançados. E isso faz a propaganda negativa dos córregos para as populações. Eles passam a pensar e a entender que é necessária a canalização para se ver livre daquilo. Então, há uma indústria, sim, de fazer também a opinião popular ser favorável às canalizações, a essas, essas obras. Né? Próximo, por favor. Bom, esse aí é o empreendimento à margem direita. Né? Aquela parte lá, Bartol, que você foi com a gente dos Correios, tinha uma mata ali em menos de um ano. Olha lá o que tem. Entende? Toda aquela área vai ter que passar debaixo da estação. E consequentemente por todo o bairro. A gente está avisando aqui justamente o risco que nós estamos só, correndo. Só um detalhe que quando ele fala toda aquela área vai ter que passar, é porque nessa foto fica muito claro, né? A parte que está descoberta. A água cai no solo e corre muito mais rápido que a área que está coberta por, por árvores e por aí vai. Então, quando ele fala que toda essa área vai ter que passar por lá, é porque toda essa área vai receber a chuva, a chuva vai correr rapidamente e cair logo no tapete ali, para ele desembocar no Sarandi. Exato. É... Alô. E também porque com a terraplanagem eles tiraram aí é, muitos metros cúbicos de terra onde a água estaria dentro então não há mais aonde a água infiltrar porque tirar a terra e muita dessa terra vai assorear os rios a Lagoa da Pampulha já está fazendo isso o Adilson tá ali sofre a consequência direta na casa dele ele sabe o que é isso dois metros de água na casa dele próximo por favor essa é a parte do baixo da Essa linha verde que vocês veem, centro ali, onde está a letra P, ela lá na frente, é uma área de, que dá para fazer de expansão, mantendo o córrego no seu leito natural, fazer como zona de expansão. Anteontem estive com a secretária de Meio Ambiente e ela afirmou para a associação que não vamos ter mais o parque linear nem ciliar, por se tratar de uma área privada e que a prefeitura não tem recursos para. Fazer é, as desapropriações. Então, seria uma área de potencial é, expansão do, natural do córrego em volumes em épocas de cheia. E vão ser novamente feitas construções, mais licenças, mais impermeabilizações. Próximo, por favor. O empreendimento com tendas está à direita, à esquerda, no caso da 040, é toda essa área que vocês estão vendo aí. E lá embaixo, né? é que vai ser, é que está o Correio Tapera. Tá, então, 400 mil metros de empreendimento em licenciamento, nesse momento, na Prefeitura de Contagem. 400 mil metros de empreendimentos. Maravilha se eles tiverem uma cota de absorção de água, se eles fizerem caixas de infiltração, se usarem técnicas já existentes. Próximo, por favor. A Wilson Tavares é um, uma rua... Que está nos fundos do bairro Cabral, que já tem indústrias, e, e, e no seu fundo passa um dos braços do Tapera. É, essas empresas, a gente procura em contactá-las e tal, ainda não muito, mas elas têm algumas, algumas caixas de infiltração e tudo, e é desse somatório que vão direto para a Vila Bonanza. Mas a prefeitura insiste em não nos informar, esse é um grande problema que temos lá. As secretarias, nenhuma delas, nos dão informação, ou quando dão, fazem informações numa cortina de fumaça, e a gente fica mesmo complicado para entender. Como liderança local, a gente tem a função de explicar para as pessoas qual a dinâmica, como a coisa funciona, e entender mesmo como estamos aprendendo um monte de coisa aqui hoje. E é preciso essa interação. Quer dizer. E desmistificar essa coisa do capital inimigo de tudo. Capital não é inimigo, não. O capital está aí para ajudar, para empreender. E as coisas estão aí para ajud... serem bem feitas. Eles querem obedecer normas, eles querem fazer o trabalho, produzir desenvolver o país, sim. E dentro de normas, e dentro de, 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 de condições técnicas, dá para fazer tudo isso. E respeitando a comunidade, respeitando o córrego, respeitando o relevo. O país é muito grande. De Belo Horizonte a Brasília, dá para fazer muita coisa. Não precisa ser tudo concentrado né? bom próximo por favor então tem essas obras a montante do Sarandi né que são as desde lá da, da João César tem a contribuição também no bairro Laguna que são da Avenida João Gomes e, e nos, inundações a jusante do terminal bom com relação a, da apresentação era isso agora a Câmara de Vereadores de Contagem também é uma coisa que não se comenta lá. É como se tudo estivesse correndo bem. Né? Como o próprio é, representante aí da Secretaria de Obras acabou de falar que na bacia da Pampulha não há problemas. Né? A ausência de informações com relação ao cessamento das informações. Né, criam dificuldades para o relacionamento entre empresas comunidade comunidades, e deveria ser o contrário. A gente tem que participar desse processo, entender esse processo e trabalhar junto. E essas ações que o David propõe, por exemplo, são ações, inclusive, de economia popular, que podem facilitar microempreendedores locais, podem fazer, criar esse envolvimento e esse crescimento das pessoas na região. E as empresas, com certeza, gostariam disso. São liberais, eles querem essa coisa mesmo. É assim que funciona. É, e não é correto, a nosso ver, enquanto comunidade, que nós paguemos a conta de ter é, grandes investimentos em infraestrutura para somente atender aos empreendedores. Vão pôr indústria lá? Façam a infraestrutura. Faz parte do negócio os custos com isso. Não é o IPTU que tem que pagar por isso. Essa é uma visão da população e é o que nós temos, incentivando a população a ver isso, a entender isso. E isso vai trazer uma diferencial com visão aos, às pessoas eleitas. Né? E outro questionamento é por que somente, o professor Luiz colocou muito bem, a engenharia civil faz... É, Leva a cabo as, as intervenções. Há outras formas, engenharias engenharias naturais e outras coisas. Tem que se pensar um modelo, e é possível pensar um modelo alternativo, sim, ou usar os três modelos, a cada um a seu momento. E o caso do Tapera, qual eu represento, o Vale do Tapera, é o momento de tomar um, um, uma iniciativa de prevenção. Bom, era isso, Bartolomeu. Ótimo, senhor Paulo. Muito obrigado aí pelas explanações. Eu acho que o senhor tocou no ponto mais assim que que eu peço para quem está ouvindo a gente aí de casa é, tenha muito cuidado nesse tópico, que é exatamente isso. O capital empreendedor não é inimigo, não é inimigo. Na verdade, o que a gente precisa é unir o útil ao agradável. E, e muito assim que que eu vejo, que eu vejo de resistência né, eu, eu sou uma pessoa que estou ligado mais ao livre mercado, né, ao Estado mínimo. Então, pessoas realmente que não curtem é, a, a, a entrada do, do Estado, fazendo muitas regras, criando muitas questões, mas que entendem perfeitamente o que, que é externalidade, tanto a positiva quanto a negativa, onde é, você faz. O que é seu, mas você gera um benefício ou um prejuízo para terceiros, né? Que no caso, aí, uma empresa que cria uma área construída muito grande, onde o telhado é de alumínio, a água cai e corre, vai prejudicar ali na frente a casa do senhor Adilson, porque a água corre mais rápido em troncamento que gera ali enchentes. Então, ou seja, a empresa fazendo dela, que é investir, crescer, criar empregos. Gera uma externalidade negativa para terceiros. Né? Então, dentro disso, a gente, o capital, ele entende muito bem isso. E ele não se opõe a criar questões que corrijam essas externalidades. Né? O problema, às vezes, que eu vejo muito, e por isso que eu estou alertando aqui para quem está em casa tomar um pouco mais de cuidado nisso é ser taxado né, de eco chato, né, aquele que só pensa em meio ambiente, não quer saber de nada, não tem solução, não tem nada, tem só mato, peixe, água e não olha para nada, né, esquece até que a gente para estar aqui, a gente precisa de estar vestido, precisa ter um carro, precisa ter gasolina né, e que tem toda a economia por trás para poder fazer, girar toda essa questão. E aí as pessoas acabam fechando a discussão, fechando, né, os ouvidos. Justamente para, para todos os ambientalistas que têm o conhecimento técnico, que entendem toda essa questão da, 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 da hidrodinâmica das bacias e, não, e acaba afastando a conversa. Então, muito importante esse ponto, entender que o capital está claro que, quando ele gera externalidades negativas, ele está disposto a, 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 a corrigi-las, até mesmo porque ele entende muito legítimo essa questão. Bem, como tem que se aproximar é, desse tipo de público ao público que entende ali todo como funciona a dinâmica das, das bacias hidrográficas para poder chegar à solução comum. Né? A gente vê muito aí de, por exemplo, nas obras a gente precisa de uma área permeável. Aí você, como empreendedor, você pensa: eu tenho um terreno de mil metros, vou precisar destacar uma parte desses metros para poder ser permeável. E isso é contra o que eu quero, porque eu quero construir na área toda, eu quero ter realmente mais área aproveitada. Né? Se eu posso construir só metade do imóvel, então eu consigo só produzir metade e vender metade do que eu consigo. Se eu conseguir produzir, é, empreendendo 100% do imóvel, eu consigo aproveitar o imóvel como um todo. Né? Então, como que eu posso fazer isso de maneira mais eficiente? Porque, às vezes, direcionar toda a água que chega no telhado para um pontinho só e aquele pontinho dar numa caixa de retenção, onde a quantidade de água que aquela caixa de retenção consegue reter é muito maior do que qualquer área permeável de grama apenas, faça diferença. Então, é, é, eu acho que é para esse lado que a gente tem que caminhar e sempre trazendo o capital o investimento, entendendo a, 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 o que ele acrescenta para a sociedade e como tornar ele amigo para a gente poder chegar a soluções pois é Bartô. sim sem problema vou ouvir o Leonardo depois vou abrir para o pessoal que está aqui no auditório também só complementando é, Batou você falou aí do capital é, como a gente a é liderança comunitária a gente percebe que o discurso muitas vezes da função pública que vem às vezes conversando com a gente tal em palestras e tal há duplo discurso fala-se muito mal do capital quando se fala com a população treinando a ficar inimiga do capital, e fala-se com, com o capital que precisa ter contrapartidas ambientais, que pre... ou seja, vendendo soluções para os problemas muito grandes, e não faz a ligação dos dois. A gente precisa falar com os empreendedores, eles precisam falar com a gente, e não só ouvir, ouvi-los e nos ouvir. E há soluções também no meio da população. E há soluções de economia, microeconomia, que o capital vai facilitar muito nessas comunidades. Então, essa interação é necessária. Às vezes as comunidades falam só com o poder público, e o poder público somente fala com o empreendedor e o empreendedor tem medo das populações. Não precisa ter medo, das populações tão maduras para entender esse relacionamento. Excelente, excelente. Leonardo, a palavra. Boa tarde. Eu estou aqui para falar é, como um cidadão comum, como um consumidor, né? Eu acho que é a parte onde que nós todos nos igualamos. Todo o poder público, todas as pessoas que estão aqui, todos nós somos consumidores e nós somos consumidores é, nesse momento de serviços públicos. Nós estamos falando de serviço público de engenharia. A Fernanda falou que pode existir alguma dificuldade técnica. E eu até acredito que não. A dificuldade de mudança de modelo não, não, não é técnica. Técnica seria fazer um foguete ir lá na Nimat tirar foto. é então, uma dificuldade grande fazer um submarino nuclear. Mas mudar um conceito que o mundo inteiro já está já adotando não, não pode ser tão difícil. Né? Então, a gente acompanhou a construção de, de, de um terminal de, em cima de um entroncamento de, um de córrego na frente do shopping, numa região que já inunda. Isso eu estou falando da, da, da região do bairro Cabral, em contagem, porque eu sou morador dali. Né? Então, esse ano, mudando a gestão, tivemos a reunião com o Marcos Túlio, ele falou das bacias de detenção que foram é, ali perto do shopping, Itaú, das bacias que estão projetadas para ali. São três, três bacias de detenção. Depois ele foi lá, no, no, perto, da, depois de alguns meses, ele foi lá no bairro Cabral e falou que, que, da possibilidade de canalizar o córrego Tapera. Então eu, eu como consumidor, eu, não, eu sou engenheiro, não sou advogado, eu não entendo muito de lei, mas eu, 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 como consumidor, alguma coisa a gente entende. Né? Então eu fui procurar, eu olhei a Constituição. A Constituição diz que todos temos direito ao meio ambiente. E diz também que o poder público é um dos guardiões desse, desse, do meio ambiente. O poder público, então a prefeitura, o governo do estado, essas pessoas são guardiões também. Então, se a Constituição foi feita pelo poder público, o poder público é o primeiro que deve defendê-la. Né? Para exemplificar isso, gente, eu em 2012 criar uma lei. Eu fui ler essas leis. Lei 12.651, no capítulo 2, é, ele lá diz que tem áreas de preservação, tanto urbanas quanto rurais, cursos de água e nascentes. Depois de 2012, no meu, no meu bairro, foi aprovado um, um empreendimento pelo poder público. Como o Paulo disse, eu acho que eu, também o deputado Bartolomé falou, é, são sempre muito bem-vindos, os empreendimentos são necessários, mas não precisava criar um prédio em cima de uma nascente. Eu leio nessa lei e na lei disse que 50 metros da nascente você não pode edificar nada, então eu, eu não consigo compreender se isso não é um crime. E também eu não consigo entender se. Esse que é o, é, é o secretário de obras de contagem, quando ele falou que faria bacia de detenção e também falou que canalizaria um córrego, eu não consigo entender se ele não está cometendo um crime naquele momento. Porque ele está. Na lei diz que eu não posso edificar nada a 30 metros de um córrego que tem menos de 10 metros de largura. Pode ser que eu, como consumidor, esteja enganado. Mas eu acho que tem um problema. E isso ele falou para um, um, um monte de gente. Então, se ele fala para um monte de gente e as pessoas elas não conseguem compreender que existem outras soluções, ela tem um problema ali na casa dela, está enchendo de água, como é que eu vou resolver? Então, eu tenho que analisar o córrego. É isso que o que, o, que, o, que, que aquela pessoa está dizendo que tem que ser feito e vai fazer, então tomara que canalize rápido. Eu pergunto: essa pessoa não está incitando uma ilegalidade? Eu sou consumidor, eu não entendo bem de lei, mas eu, eu, eu alguma coisa que eu leio eu faço assim, poxa, está errado. Então se eu chego e diz que, e que a solução para resolver o seu problema é canalizar um código e ir lá no, na lei tá dizendo que não deve ser feito assim, eu não estou cometendo um crime. O Brasil é signatário da Agenda 2030. O que é a agenda 2030? A agenda 2030 é a coisa de meio ambiente, né? É uma coisa importantíssima. Quer dizer, o mundo inteiro está voltado para isso. Aquecimento global, não sei o quê e tal. E na ODS 6, água potável e saneamento. Essa é a ODS 6. Né? Objetivo de Desenvolvimento Sustentável. 6.6 está lá. Até 2020, proteger e restaurar ecossistemas relacionados com a água. Se a gente é signatário. Se a gente tem tecnologia, se eu tenho o David do meu lado aqui, se eu tenho aqui o Aloísio, se, se a gente tem exemplos pelo mundo inteiro, se eu tenho a lei, se eu tenho a Constituição, eu como, como consumidor, eu não quero olhar para 1940, que foi quando, segundo o secretário de obras de contagem, Marcos Túlio, 1940 foi quando criaram esse sistema de combate à enchente que é a canalização. Então eu não quero olhar para 1940, eu quero olhar para frente. Eu quero olhar, gente, para o futuro. Eu quero ver Minas Gerais brilhando. Eu não quero pensar que na, dentro da minha casa tem, tem água entrando porque alguém canalizou lá em cima. Canalizou lá em cima, imagina só. Se hoje o terminal ressaca, gente, não está não, não inundado de água, é porque esse senhor que está na minha frente, que é o Adilson Bonanza, ele vive... Numa barragem que foi feita. E essa barragem segura toda aquela água que o Paulo mostrou. Segura. Então, se a prefeitura de contagem ela sabe fazer os cálculos e fez os cálculos, eu acho que não sabe. Porque é só perguntar ao Adilson Bonanza, depois que, que foi feita alguma obra, quantos centímetros de água acrescentou na, na parede da cozinha da casa dele. Adilson é só perguntar a ele que ele vai medir lá com a régua. Ó, esse ano foi mais 30 centímetros de água aqui na minha casa. E eu não quero mais enviar para a prefeitura de contagem uma solicitação de informação através de um ofício, porque nunca chega. Deputado Bartô, nós estamos aqui, eu fui uma das pessoas que, que buscou, eu, Paulo e todos que estamos aqui, buscamos ter esse espaço aqui. Porque é um pedido de socorro, gente, é um pedido de socorro. Isso aqui é, é socorro, pelo amor de Deus. O que é está que acontecendo? Né? O monopólio ele é terrível, mas o monopólio público ele é cruel. Você não tem para onde correr, mas não tem ministério público da conta, não tem, não tem nada. Eu queria só acrescentar aqui o caso da Copasa, que joga esgoto, mas não tem prefeito que dá conta da Copasa, não tem, não tem arçai, não existe nada. Não existe. É dois, três meses vazando esgoto. Se você pede para desentupir, é daí uma semana, o esgoto está lá de novo. Eu não consigo mais ligar para a Copasa para desentupir o esgoto. Gente, onde é que nós estamos vivendo? Olha... Tem muito pouco tempo que eu conheço o Paulo. E eu sempre fui muito além dessas questões públicas, porque é, eu era executivo, então eu trabalhava numa grande empresa, então não tinha muito, muito contato. Então tem um ano e meio, dois anos, dois anos que eu conheço o Paulo, e ele me apresentou o tapera. E eu fiquei impressionado com isso. Eu quero, o oh, oh, deputado Bartol, pegar o telefone, igual eu fiz há, há poucos dias atrás com, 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 com uma concessionária de telefone, porque ele estava me cobrando uma coisa indevida. Eu liguei lá para a Anatel, No mesmo dia eles me ligaram de volta. A concessionária falou: assim, "Não, realmente está errado aqui. Você tem os protocolos certinhos. Eu quero ligar para um telefone e falar assim, olha aqui me contagem. O, o, o secretário de obra está querendo cometer uma ilegalidade. E no mesmo dia o secretário falou: opa, calma aí, que é, se é ilegal nós não vamos fazer. Mas não existe isso, gente. Não existe isso. Eu tô, nós estamos aqui desde o mês de janeiro tentando falar com o secretário de obras: não faça isso. Mas não tem meio. Eu vou contar para vocês uma história aqui. Sabe como o secretário de obras foi visitar a gente? Ele foi lá, junto com a prefeita Marília Campos, depois que. A associação impediu que uma máquina da prefeitura entrasse para afundar o leito do córrego e torná-lo retilíneo. Nós mandamos a máquina de volta, aí eles correram lá. Não acho que isso é certo. Tá? Não, não precisa chegar no extremo. Porque talvez eu estou falando aqui um monte de bobagem, mas é de coração. É, é, é de, de, não, de não aguentar ver tanta coisa errada, tanta coisa ruim. Não é por aí que nós vamos ter uma Minas Gerais, ter um, um, um Belo Horizonte. Belo Horizonte, gente, foi na, nasceu como uma cidade modelo, foi planejada. Belo Horizonte nasceu para ser vanguarda do Brasil. Não nasceu para ser ser um lugar atrasado, que você não consegue um, um, um serviço público de qualidade. Não é isso. Para que caminho que nós estamos? Eu tenho certeza que as pessoas que estão aqui elas têm vontade de fazer coisas melhores tenho certeza que também a prefeitura tem condição de fazer melhor todos podemos fazer melhor e podemos ser melhor todos então por isso eu digo não acho apegando a, a fala do, do, do professor Apolo eu, não, eu só eu também já tenho praticamente certeza que o problema não é técnico é problema político é de alguma coisa que veio crescendo e virou cultura e que a gente não consegue mudar o rumo dessa cultura. Vamos canalizar e vamos fazer uma baixa de tensão. Parece que a coisa, a dificuldade, ela tá ali nas entranhas do pensamento popular e do pensamento político. E é isso que a gente precisa mudar. Por isso fizemos essa pergunta. E a pergunta é: nós precisamos, ela foi feita para atacar o modelo atual de gestão das águas aqui em Belo Horizonte. A gente quer atacar esse modelo e queremos mudar esse modelo, mas nós precisamos mudar o, ah, o pensamento de quem toma as decisões. Quem tomou essa decisão de canalizar, de fazer bacia de detenção? Quem é essa pessoa? Eu tenho certeza que talvez alguém vá, vá dizer que foi em governos passados e tal, não sei o quê. Pode ser que algum tempo atrás esse fosse o pensamento, mas hoje não é mais. Nós precisamos de olhar para o futuro, gente. Nós precisamos de pensar que nós estamos formando uma área desértica, que aqui é a nossa região metropolitana. Isso vai virar um deserto. Acabamos de ver aí, ó, o, o Paulo mostrou uma região muito bonita, que é a, a, a região do Tapera, que é onde eu moro, o Vale do Tapera. O Vale do Tapera, ele tá, ele, o corte está intocado, né? mas o dia que, que ali for canalizado, a estação vai sofrer. Então, alguém da Prefeitura disse, não, a Prefeitura olha tudo, cuida de tudo. Eu já não acredito mais nisso. Não acredito, deputado Bartolomeu, não acredito. Não acredito que em menos de cinco anos a Prefeitura de Contagem fez dois viadutos e os dois teve que cavucar debaixo porque não passava o carro. Então, se a prefeitura tem essa dificuldade técnica, como é que ela vai gerir uma bacia? Se eu tenho uma, uma estação de 11 debaixo de um córrego, eu vou canalizar esse córrego vou jogar água lá rapidinho. Choveu, inunda. E lá já inunda. O que, que é isso? Eu acho que nessa parte técnica eu digo para vocês, eu não estou falando bobagem, porque isso eu conheço um pouquinho, tá? Então tem problema, tem problema. E aqui é como consumidor, tá? Eu quero denunciar mesmo esse tipo de, de, de situação que tem no nosso município, porque não é certo isso, não é certo. Mas olhando para frente, eu gostaria muito e se for possível de ajudar em qualquer questão que seja naquela de novos caminhos, naquela questão que o David mostrou para gente que o professor Luiz nesses caminhos que Belo Horizonte parece que está sensibilizado em adotar, eu gostaria muito é, que o meu município, a região que eu moro também começasse a abrir as portas para esses novos pensamentos, para esses novos ares. Porque se Belo Horizonte foi uma capital planejada, Contagem foi o coração da indústria de Minas Gerais durante muito tempo, mostrando a, a capacidade de vanguarda. E hoje é o quê? Um lugar onde que não sabemos mais, esquecemos o que é engenharia e estamos fazendo coisas horríveis. Então eu me coloco à disposição para ajudar, para mudar essa questão para levar o nosso município há dias melhores muito obrigado a todos presentes aqui assim eu termino minha fala obrigado Leonardo é, eu eu me sinto é compelido a, a, a fazer uma uma defesa aqui do Pedro Paulo e bem como até do próprio Breno que também deixa de ser um órgão executor de que eu acho que a culpa maior é da população. Acho que a gente falar que ah, eles não sabem o que estão fazendo, estão fazendo uma coisa que até às vezes pode ser um crime ambiental, porque estão mexendo no rio e tal, etc. Eu acho que a população, para mim, sempre vai ser a culpada, uma vez de que o interesse maior é da população e ela não se faz presente. O senhor, como associação de bairro, o senhor e o, o próprio Paulo aqui que estão representando a associação de bairro eu pergunto para vocês, quantas mil pessoas têm nos dois bairros e adjacências que vocês é, representam e quantas pessoas aparecem de voluntário para poder ajudar vocês? Uma pergunta reflexiva. Hoje mesmo, a gente votou aqui na Assembleia um veto que proíbe os aplicativos de transporte é, comunitário, né, o Buser, que é o Uber do ônibus, um transporte aí que custa metade do custo do transporte convencional, e eles ainda estão ganhando muito dinheiro com isso, ou seja, ainda há espaço para várias outras empresas entrarem e dividir o mercado com eles. A gente vê que é um interesse massivo da população, onde pesquisa recente mostra que 84% da população está favorável, mas hoje este veto do governador foi, foi derrubado e esse tipo de prática foi proibida. Agora, nas redes, né, tem chegado aqui para mim, muitas pessoas questionando, muitas reclamações, o pessoal comentando aqui que nas redes a população está indignada. Mas adianta de quê? É para a rede reclamar depois que aconteceu o fato? O veto já foi derrubado. O projeto passou aqui em dois turnos na Assembleia, só depois que passou que veio a enxurrada de gente reclamando, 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 houve o veto do governador e parou. Ninguém mais reclamou, ninguém mais pressionou. Conclusão, o veto hoje foi derrubado por conta de três votos. Então, assim, a gente precisa sim da população estar inserida nas discussões, até mesmo para a gente saber para que lado que tem que ser né, a, a solução. Porque nós, é, pessoas que estamos à frente, né, eu no caso legislativo, e aqui o Pedro Paulo, tanto o Breno representando o executivo, que são autoridades que representam o povo, a gente representa o povo. Mas a gente precisa do povo ajudando a nos guiar. As demandas que vêm do povo, o tipo de discussão que o povo tem e que vai dar o um input para que a gente possa se mover e buscar essas soluções. É claro que há pessoas bem intencionadas e mal intencionadas em qualquer lugar, dentro da assembleia, dentro do poder executivo, numa igreja, num clube, num bairro, sempre vai ter alguém ali mal intencionado, uma parcela da população mas acho que é o silêncio dos bons que permite que esses maus façam o que eles fazem. E, e hoje, né, inclusive, acabei de assinar um requerimento aqui pedindo exatamente para que é, o Poder Executivo, é, tanto na questão de Belo Horizonte, Contagem e Estado de Minas Gerais, é, analisem se de fato essa solução para que esse recurso foi a melhor solução, uma vez que é um projeto de 10 anos atrás onde as discussões a respeito de cidades-pondes avançaram muito né, nos últimos anos, principalmente. Então, é, é, mas é assim que a gente vai se movendo, tendo esse contato com a população, a população se, se empenhando. Eu não teria feito esse requerimento, eu não teria feito essa audiência se não fosse pelo input de vocês, de vocês estarem indo atrás. A gente está indo lá conhecer, tendo pessoas qualificadas como o próprio, é, o próprio Apolo aqui, que me deu uma aula lá naquela paisagem, lá em cima do Correio, lá vem toda a região, toda a bacia do Tapera ali de cima. Então, assim, é, a gente precisa da população engajada, porque a população é a maior interessada. Se ela virar as costas para o poder público, para as autoridades, as autoridades ficam perdidas ou ficam mais à vontade também para poder cometer erros. Né? A situação... De, deixa eu fazer o seguinte, Apolo. Ah, deixa eu só passar primeiro a, a palavra para os dois convidados que estão aqui na audiência e depois a gente vai passar finalmente para poder ouvir Breno e o Pedro Paulo novamente para poder decorrer um pouquinho das considerações que eles querem fazer, bem como atingir aquele ponto que eu estava curioso saber se eles, se eles fizeram essa, essa, essa reflexão de que isso não há outras soluções. Eu vou chamar aqui, então, primeiramente a Ismene Aparecida de Freitas, que é moradora do bairro Cândida Ferreira e membro da Associação ACC. E logo em seguida, chamo o Adilson Silveira, morador da Vila Bonanza, que é... Senhora Ismene, pode subir aqui, falando naquele microfone ali. E após, eu vou chamar o Adilson Silveira, morador da Vila Bonanza, justamente onde foi feita a barragem na casa dele ali. Né? Alô. É, boa tarde a todos. Eu cumprimento, nesse momento, é, o nosso deputado Bartô, ao Paulo Gomes, que é o presidente da Associação ACC. Como já foi dito, meu nome é Ismênia, eu sou moradora do bairro Cândida Ferreira e moro bem ali próximo às margens do Tapera. E eu venho aqui, nesse momento... Falar de um fato real, o qual eu presenciei, eu acredito que foi mais ou menos no ano de 2014, onde houve uma chuva muito grande. E como o nosso o, o bairro Cabral, o bairro Cândida, é um bairro que ainda está em desenvolvimento, é, nesse dia especificamente, eu tinha ido a uma reunião. É, no bairro próximo que é o Jardim do Lago. Quando eu voltei, devido a essa chuva, nós ficamos ilhados e foi exatamente ali próximo à Vila Bonança, onde o, o, o morador ele vai estar relatando. E aí eu fico pensando, nem né, enquanto mulher, enquanto cidadã, eu presenciei uma cena que me deixou muito assim triste, porque uma senhora, ela estava dentro da residência o volume da água aumentou tanto que ela ficou ilhada dentro de casa, tendo que ser resgatada pelos familiares até que os bombeiros chegassem. Então, hoje, no ano de 2021, toda vez que começa a chover muito, já surte uma preocupação da gente. A gente não tem nem coragem de sair de casa, porque corre o risco. De acontecer o mesmo, né, de ficar ilhado e para atravessar de um bairro para o outro. Muitas vezes a gente tem que passar por uma ponte, que também causa uma certa insegurança. Então, eu quero até falar também da minha satisfação né, de sermos recebidos aqui hoje nessa audiência e saio daqui com uma esperança que realmente seja olhado mais para a nossa região que aquela nossa região não continue sendo esquecida. E que fatos de enchente, eu acho que através de ações do poder público, né, e envolvendo também todos os técnicos, a gente vai sair dessa desse problema, né? Não ficar mais correndo esse risco, né? Porque a gente é morador de Contagem, né? Ama a nossa Contagem e espero que tem uma solução viável. É essa a minha contribui contribuição hoje aqui. Muito obrigada. Obrigada a vocês, Mene. Com a palavra agora a senhora Adilson Silveira, que tem uma casa no local do encontro de dois córregos e foi colocada logo uma barreira física. Fazendo com que a casa dele ali, toda a vida Bonança virasse uma barragem praticamente. Quero cumprimentar a todos vocês, agradecer a oportunidade. De fato é uma oportunidade excelente da gente expor e mostrar alguns pontos do sofrimento da gente naquela região. Eu sou morador de Contagem, tô nascido ali, minha família é criada ali, minha família é criada ali na divisa de Sarandi, Belo Horizonte, Contagem. Sou casado, tenho três filhos e moro ali há 45 anos. E eu queria provocar aqui uma reflexão e também um lamento: é um lamento nosso sobre fiscalizações do, da, dos empreendimentos que é feita ali, sabe? É, tem acontecido assim: Vale do Tapera, é, tem sido aprovado muitas, muitos empreendimentos lá, e como foi dito aqui, a gente não tem acesso. A nenhuma autorização, ninguém conversa com os moradores locais, nada. E a cada ano você nota assim, esse ano a chuva chegou na janela. O ano passado a chuva já passou da janela. Aí já, já tem casas lá que já. A água chegou no, te, no teto da casa, no telhado. Então, assim, a gente não tem acesso a. a gente não, não é sabido como é que são feitas as liberações. A minha família, é, meus pais foram criados no Vale do Tapera minha mãe plantou roça no vale do Tapera. Eu cresci levando o almoço para minha mãe lá no, nas roças de arroz, feijão, milho, naquela região. E então ocorre assim: os, os empreendimentos que é feito lá, ninguém tem notícia de, de como é que foi feito aquela, aquele licenciamento. A minha família lá, do lado de baixo da Tambasa, nós tínhamos lá 25 funcionários foi liberado uma construção lá e o pessoal passou a jogar os dejetos na mata de cima que assoriou a nossa represa que consequentemente nós paramos de plantar mandamos todo em hora, já tem um, um, uma ação da justiça que já tem já uns 10 anos nós não fomos indenizados a minha família não recebeu nada ainda a gente não sabe da compensação né Paulo que, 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 que o estado que o município recebeu então assim é, é, a, minha, a minha fala aqui é, é principalmente para chamar a atenção de como é que são feitas essas liberações ambientais de construção, de grandes construções lá. E, em prol disso, a gente vive lá, assim, vendo, assim, eu que tenho três filhos, meus filhos já falam em sair de contagem, sair do estado de Minas, ir embora do Brasil, porque se assim, meu, meus pais passaram a vida toda lutando por melhoras lá, não aconteceu nada. Eu, por minha vez, também já estou com 54 anos e já se vai a minha luta. E chega um ponto que a gente cansa. Né? E a gente vê falando agora, e vem chegando o progresso. E vem os empreendimentos e a história consumindo e a, e a história do, do, do Vila Bonança entrando pelo ralo. né? E é isso. A gente espera por dias melhores na região do Vale da Pera. Né? É, essa é a minha fala. Estou representando a minha região lá e a família. E esperamos dias melhores para a nossa região do Vale do Tapera. E o um município que a gente gosta muito é criado, nascemos lá. Muito obrigado. Obrigado a você, Adilson. Obrigado a todos. Agora eu vou passar para o Pedro Paulo responder sobre a questão se realmente bacia de contenção é a forma onde que eles entendem que é a melhor solução e o porquê, bem como se eles também chegaram a analisar outras. Questões, micro-intervenções. Por favor, Pedro Paulo, fique com a palavra. E também considerações que o senhor queira fazer demais, viu? Fique à vontade. Okay. Muito obrigado aí pela palavra. Em primeiro lugar, eu quero cumprimentar o professor Luiz Príncipe, que conheço de longa data, né? do qual já fui aluno também. E eu quero dizer que nós concordamos plenamente com as colocações dele. É, a necessidade é realmente integrar as três categorias de soluções. Mas é importante a gente salientar que é integrar as três categorias. Não adianta pensar em, em, em introduzir uma nova categoria, como, por exemplo, as soluções alternativas, e ela ser o um milagre. Isso não existe. Ela é parte da solução. Ela precisa ser integrada, precisa ser até para que lá no futuro a gente não esteja na situação atual. Né? Então, as obras civis, que foi a primeira categoria de ações colocada por ele, elas sempre vão ser necessárias. É, se hoje elas são mais necessárias, é porque não houve as demais. Então, realmente, nós precisamos mudar o modelo. Precisamos integrar as três categorias, precisamos ter planejamento onde incorpore no sistema de solução é, das questões é, hidrológicas e hidráulicas no município, integre, integre todas as três ações. Então, tudo aquilo que o David falou, tudo que todos os colegas aí colocaram, o Apolo colocou, tudo é necessário, bem-vindo, só que. Nós temos que analisar caso a caso. Já nas bacias densamente populadas, já, já ocupadas, as soluções, essas alternativas, elas são mais difíceis de serem implantadas, né? porque já está no status quo e requer as ações de obras civis maiores para essa solução. Já nas bacias pouco adensadas, a gente tem condição de, de hoje, e ainda há tempo, de se implantar é, paulatinamente, ao mesmo tempo, todas as três categorias de ações aí. E é essa, é essa a intenção né, da Prefeitura de Contagem, do, do secretário Marcos Túlio Ele quer realmente trabalhar de uma forma planejada, integrando o que há de melhor na tecnologia moderna e... Só que ele está no início dessas ações. Né? Ele pegou o um, um município, né? uma situação real, né? e, e tem que fazer esse planejamento e essa integração. Já, especificamente para a bacia do Ferrugem, a gente pode afirmar que ela, aquelas três bacias são essenciais quer dizer, elas vão retomar uma parte daquilo que a gente fala que é alternativo e tal. Por exemplo, nós vamos é, liberar, nós vamos é, deixar as margens livres ali do ferrugem exatamente dentro das bacias, mas funcionando como amortecedor de, de, de cheias, né? é, recuperar a APP, quer dizer, aquilo que não deveria nunca ter sido ocupado, né, agora vai, vai ser desocupado para poder criar as bacias e realmente ter as enchentes que naturalmente deveriam ocorrer. É, com relação ao Córrego Tapera, tá, Pera é, estão em estudos algumas ações ali para aquela região ajusante do Sarandi, aquela ali já, já, onde já tem aqueles problemas que foram aí levantados, já estão sendo estudadas as soluções e em breve a gente pode encaminhar aí para o deputado e, para, e também chamar a comunidade para conversar para expor o que está sendo feito, o que está sendo planejado, e discutir com eles as soluções. Uma coisa muito importante a gente deixar claro aqui é que tanto o secretário Marco Túlio quanto a prefeita Marília, eles têm é, uma, dão uma importância muito grande à participação popular. Então, eu vou levar aí todas as reflexões que aqui foram colocadas, e eu tenho certeza que vocês vão ser chamados, convidados a participar de reuniões para a busca de solução desses problemas que aqui foram levantados. Né? É, tanto aí o Paulo, quanto é, a, a Ismênia, o Adilson, levantaram questões importantes que a gente tem que discutir e tem que esclarecer também para vocês é, as soluções, soluções pensadas pela Prefeitura, o porquê delas. Né? Agora, é importante deixar claro que não existe é, as propostas feitas pela Prefeitura. E quando, às vezes, o, o secretário Marcos Tudo fala em implantar uma canalização, em implantar, seja lá qual solução que ele colocar, é, não existe uma criminalização, criminalização. Quer dizer, não existe crime. Nós só fazemos aquilo que é aprovado né, dentro da lei. Só que existe sim uma busca de solução que afete o menos possível, impacte o menos possível o social. Quer dizer, nós temos que cuidar do social, temos que cuidar do progresso né? e, e temos que dar soluções de engenharia possíveis com tecnologia moderna. Isso tudo a gente tem que buscar. Isso é obrigação da prefeitura e nesse e nessa gestão eu tenho certeza que o secretário Marcos Túlio ele busca tudo isso e eu tenho certeza que em breve ele vai convidar esses representantes para conversar e a gente dialogar e encontrar soluções adequadas. Mas uma coisa é importante eu deixar aqui frisar aqui: as três bacias do Ferrugem são absolutamente necessárias. Quando a gente fala, né, às vezes o pessoal fala de uma maneira assim, como se bacia fosse uma coisa ruim. Não, bacia não, tanto é que está lá no primeiro item do professor Luiz. Elas são parte das soluções, elas não podem ser somente, e não pode se ter o foco lá, ah, vamos implantar uma bacia e não se estuda mais nada. Não, tem que se estudar tudo. Quando se projetou as bacias, foi feito um estudo quais as possíveis soluções e quais as soluções menos impactantes do ponto de vista social e econômico e a solução menos impactante foram as bacias mas numa bacia já densamente ocupada e aquelas outras ações elas precisam também ser implementadas para que para que no futuro essas bacias não sejam não chegam, não se esgotem quer dizer, já não funciona mais. Então é com isso aí que eu encerro minha fala e fico à disposição para responder qualquer questão. Muito obrigado. Obrigado a você e bom saber que estão analisando sim outras questões. A palavra agora Breno. é Breno. Bem, primeiro a minha fala ela, de forma alguma vai também na contramão do que o Dr. Luiz falou. A gente concorda que as bacias por si só não são a solução que vão, não é uma solução que vai resolver o problema. Tem que ser casado com soluções de drenagem, áreas verdes, enfim, vários outros que foram destacados aqui na reunião. Mas sabemos, né, reforçando o que o Pedro Paulo disse, da importância dessas bacias do Ferrugem. E eu queria explicar um pouquinho por que, que o governo do Estado vem apoiando essa ação especificamente. Primeiro, porque a CEINFRA atua no apoio à infraestrutura municipal, geralmente com ações estruturantes. Então, a bacia é uma ação de um custo muito alto, que envolve desapropriação de famílias, construção de unidades habitacionais. Então, a gente optou, na época, isso alguns anos atrás, quando esse recurso foi captado, optou-se por executar o recurso via Estado pelo tamanho do empreendimento. É, infelizmente, em 2010, as famílias foram removidas e as bacias não foram executadas. Então, hoje, a gente tem esse passivo dentro da Secretaria. A gente tem cerca de 300 ou 400 famílias em aluguel social, como eu falei no início da reunião, aguardando a construção de unidades habitacionais, e que foram, inclusive, removidas das localidades da bacia para a construção da bacia. Então, além de ser uma, uma alternativa que a gente sabe que contribui para a contenção de cheias, não, né, não obstante as outras alternativas existentes, a gente não pode deixar esse projeto de lado. E, respondendo também ao deputado, é, os estudos, eles, de fato, são de alguns anos atrás, mas nós revisitamos, né, Pedro Paulo, em 2020 os estudos com um grupo técnico formado pela prefeitura de BH, pela prefeitura de Contagem e pelo estado. Chamamos inclusive a empresa projetista para que ela reavaliasse os estudos e apontou-se que de fato eles ainda, né, pensando aí numa taxa, num, num período de retorno de 100 anos que eles ainda são efetivos na contenção de cheias no ferrugem. Então é por isso que hoje que o estado optou a época em 2000 e 20 agora em aportar esse recurso no Acordo da Vale. Só é, deixando um pouco claro: os 298 milhões é para a construção de três bacias no Ferrugem, do, conclusão de duas bacias no Riacho das Pedras e também para as unidades habitacionais. Então envolve todo esse projeto. Obrigado. Está certo, muito obrigado. Vou passar para as considerações finais, além do Aloísio, mais alguém gostaria de fazer? Ok. É, então, eu só peço para que sejam breves, porque parece que vamos ter mais quatro considerações finais. E aí a gente encerra a audiência. Por favor, Sr. Luiz, com a palavra. É, muito obrigado. Sabe que eu fui citado, né, e eu saúdo aí o Paulo. Né? É, mas eu gostaria de, de dizer que a minha fala não fica só pela metade, quando eu falei do primeiro tipo de ação. Né, que são as medidas chamadas intensivas, né? porque eu falei claramente aí que elas são necessárias quando for inviável manter as condições naturais de escoamento de cursos de água, incluindo as respectivas várzeas de inundação. Eu não sou defensor <laughs> dessas medidas intensivas. É, tomadas assim, sem maiores considerações. Né? Onde tem inundação, não, não tem, já estão ocorrendo, é claro que elas são necessárias. Mas elas não podem vir sozinhas, como está acontecendo atualmente. Então, eu queria até fazer uma proposta aqui às agências financiadoras e o governo do Estado, que também viabiliza né, essas obras, transferindo recursos, que os recursos, nesses casos, só fossem aprovados se houvesse realmente esse estudo mais amplo e que nenhuma bacia ou canalização, canalização, né, mas, sobretudo, as bacias que hoje são tão faladas, não é? Nenhuma delas fosse financiada se juntos também não viessem medidas compensatórias para diminuir a impermeabilização de solo, para compensar né, essa impermeabilização grande com outras tecnologias alternativas. Então, fica aqui a minha proposta né, para que, sempre que houvesse um projeto dessas bacias também tivesse obrigatoriamente o estudo das medidas compensatórias. E eu vou até também ver um jeito de eu mudar a minha forma de apresentação das três tipos, da maneira que eu coloco as medidas intensivas por último. Porque aí é que elas devem estar. Muito obrigado. Muito bom. Com a palavra aqui agora, vou seguindo assim a ordem aqui, que eu acho que vai ser mais fácil. Sr. Paulo. É, aproveitando a fala, professor, eu queria fazer uma pergunta para o representante do secretário da CINFA, da CINFA, no caso, né? Desses 398 milhões, quanto está reservado? 298 milhões, né? Do caso do Córrego ferrugem, quanto está reservado para olhar. A nascente do Riacho das Pedras, que é a origem de tudo, desde lá de cima para baixo, qual o valor que foi reservado para se fazer todo esse trabalho de nascente para baixo né? e não de baixo para cima, como está sendo feito todo o trabalho? É, no caso do Riacho das Pedras, a gente reservou. Recurso para concluir a bacia que está em execução, porque tem um buraco aberto no meio do município de Contagem, a gente precisa finalizar, que é uma responsabilidade do Estado, para executar uma outra bacia que já tem projeto pronto, e a gente tem cerca de 40 milhões, 45 milhões, se não me engano, para revisitar os estudos de outras duas bacias que tinham um impacto gigantesco de desapropriação e que a gente optou por não executar nesse primeiro momento. Então, a gente vai reavaliar os estudos e podemos considerar essa questão que o senhor falou, de pensar um pouco mais a montante. Ok. Então tem 45 milhões para se pensar da nascente até enchente. Oh, ok. Ótimo, obrigado. orações finais agora, Sr. Apolo. 40 milhões para pagar desapropriação, não é ação ambiental. É, eu acho que a associação tem que preparar para cobrar de, uma comissão. Parlamentar de inquérito, estadual e municipal, porque se trata de crime organizado. Eu não vou usar minhas palavras porque eu já tenho há 30 anos vendo o pessoal dar golpe em cima do povo. Esse negócio de falar que está dentro da lei. É Espera do microfone. É importante saber que Jesus Cristo foi crucificado dentro da lei. Não quer dizer nada. Lei quem faz a lei. Então é o seguinte: é muito importante. Quando alguém fala que Belo Horizonte foi uma cidade planejada, você que falou, né? Eles planejaram Belo Horizonte, mas não viram os rios, não viram a água. Eles planejaram para passar aquelas carroças daquela época. E também, um projeto copiado de outros países, plano, fizeram numa região de montanha. Então, cortaram as montanhas no meio, cortaram os rios no meio, os corteirões quadrados, e tem bairro aí na Serra que. Tem um córrego debaixo do meio do quarteirão canalizado. Então, assim, é um horror, é uma vergonha, inclusive, que a faculdade de engenharia não denuncie isso. A gente não denuncia racismo, não denuncia corrupção. Por que, que não denuncia o que eles têm feito em Belo Horizonte com essas obras de piscinão? Isso é um absurdo, essas pessoas não entendem nada. Eles estão mexendo com 300 milhões, 200 milhões. Você vê, a Samarco e a Vale arrebentaram com o Rio Doce e com o Paraupeba. O Estado autorizou essas mineradoras a fazer o que elas fizeram e não fiscalizaram. As mineradoras fazem o laudo de fiscalização elas mesmas e mandam para o Estado. O Estado vai e arquiva. Na hora de indenizar um desastre, quem recebe o dinheiro? O Estado que foi o um responsável maior, porque se o estado não quisesse, não teria acontecido isso. E indeniza o estado. Olha que loucura. Ou seja, por isso, ô oh Bartô, que eu queria fazer um adendo à sua proposta. Eu às vezes também culpo o povo, entendeu? Aí Jesus Cristo falou: "Perdoa porque não sabe o que fazem". O povo está lutando para comer, para sobreviver, é um sofrimento a vida do povo. Pegar um ônibus cheio de dinheiro, as mulheres com família. Então é o seguinte, é injusto julgar a culpa no povo. Eu sei que você falou, e eu é um cara que está que falando que está no coração. e Eu também, às vezes, fico revoltado. Você vê quanta pessoa boa não consegue ser eleita, e o povo é culpado, mas o povo não é culpado. Eu acho que a culpa é do povo, dos políticos, de muito mais gente, das empresas, da mídia. A imprensa envenenando o povo com mentira. Então, se eu só falar o povo que é culpado, eu vou falar o culpado, é o executivo, o legislativo, o judiciário. Não pode ser assim. Né? Eu acho que nós temos que entrar... Por exemplo, quando eu vejo o Pedro Paulo falando ali, eu fico indignado. Ele não pode fazer isso, pegar a região da, do, do, do Itaú, a, como é que chama? É, a Vila Itaú, que é uma região histórica de contagem, já teve cinema, estação ferroviária, time de futebol. que era um negócio assim, o berço da industrialização ali. Transformar aquilo em três piscinões, fedendo, com esgoto ali dentro, com porco. Eu, eu visitei um piscinão ali em no Venda Nova, na Vasa das Palmas. Tinha um negócio horroroso lá. Quem é que quer morar ali perto? Quem quer morar perto de uma coisa dessa? Então eles ali podia ser um centro poliesportivo, cultural. O lugar mais importante de contágio seria na Vila Itaú. E eles não fazem o trabalho à montante, esse pessoal é desonesto. Eu acho que nós estamos numa situação pior do que quando Portugal colonizou o Brasil. É um desrespeito ao povo brasileiro. Milhões e milhões e cobrando IPTU do povo, pagando um monte de parasita. Então, assim, não tem condição mais. Eu, assim, eu não participo mais de nenhum conselho de Estado, comitê de bacia, já fui presidente. Eu não tenho tempo a perder. Eu acho importante a gente dar um passo à frente e cobrar de forma efetiva valorizar menos as instituições e mais o movimento do povo contra isso. Porque é muita desonestidade, é muita mentira, é só mentira e desonestidade. A prefeitura de contagem nunca chamou a gente para debater o relatório que eu apresentei e foram vários os pedidos. E eu não sou nenhum direitista que eles podem dizer que é contra o povo. Eu tenho uma história de luta ao lado do povo, fui exilado, fui preso. Então, esse pessoal não merece o nosso respeito. Eles estão mentindo para a população. Então, gente, eu, o, o prefeito de Belo Horizonte fala que tem que resolver o problema do, do, da Tereza Cristina lá em Contagem. É transformando a Vila Itaú uma região preciosa de contagem, perto da Via Expressa, perto do metrô perto da Avenida Amazonas, um grande centro cultural, poliesportivo, de grandes eventos, numa região de mais de 70 mil metros quadrados, 70 hectares seria, né? Transformar aquilo em lixão? Então, isso é um absurdo. Ao mesmo tempo que Belo Horizonte fala que precisa de fazer piscinão em contagem, eu visitei há cinco meses a Prefeitura de Belo Horizonte, canalizando o Ribeirão. Olaria e o Ribeirão Vale do Jatobá, canalizando, sem precisar, contra tudo que a gente tinha discutido no passado, aumentando as enchentes no Arrudas. Por isso que está brecando a, a entrada da água do ferrugem. Então, todos esses argumentos apresentados aqui por contágio, se viesse o pessoal de Belo Horizonte, tudo é mentira. A gente pode rebater, mas a gente não consegue, né? é uma impotência grande. Porque você não consegue mudar o curso da história. O pessoal não muda, não, a gente não tem força para isso. Então, talvez a democracia brasileira seja de fachada. Democracia é votar? Você não pode escolher os candidatos. Quem escolhe os candidatos são os partidos. O povo não escolhe candidato, o povo desempata. Isso é uma é uma farsa total. Meu, isso não é democracia. Ter parlamento não é democracia, o povo na miséria não é democracia, nós temos que refundar o Brasil em outras bases. Eu não adianta, mas eu não vou fazer parte dessas farsas. Você estuda, tem argumento técnico aqui, aí não adianta, você não adianta, entendeu? É um desespero. A situação do Brasil está ficando desesperadora. Sim, entendeu? mas não podemos perder a fé, seu Apolo, para concluir. Não Paulo. podemos perder a fé, mas a fé remove montanhas. Não aqui no Brasil. Quem remove montanha no Brasil são as mineradoras, para matar a gente e matar os rios. A fé não pode ser usada para justificar a inação. Quem está de boa não tem pressa. A população fica desesperada. Eu acredito que muitos desses bandidos que estão aí assaltando, estão enchendo as prisões do Brasil, muitos desses bandidos são melhores pessoas do que muita gente que está solta. Família sofrendo, a morte dos filhos na periferia, adolescentes morrendo, mexendo com droga, não tem escola boa, não tem um ambiente familiar, não tem como praticar esporte, não tem como andar, nadar nos rios, e a gente com a paciência de Jó e o povo sofrendo dia a dia, morrendo gente nova, o massacre na periferia é muito grande. Então nós temos que ser mais, é, mais enérgicos nas tomadas de decisão. Eu até admiro você, porque eu sei, às vezes é considerado uma pessoa é, um pouco enérgica e vai para cima. E eu espero que você não mude no lado bom que você tem. Vamos lutar com mais vontade de mudar o Brasil e não aceitar essa Câmara lenta de quem está tudo de boa. Não está muito bom. A fé é lutar para mudar, não é aceitar o que está aí. Tá bom? Desculpa aí. Desculpa a emoção, né? Obrigado, Sr. Apolo. É, só vou fazer uma consideração, porque são considerações finais, eu evito de comentar. Mas bandido nunca vai ser melhor do que uma pessoa trabalhadora. Um bandido ele ele rouba os sonhos de uma pessoa que trabalha. Uma pessoa, uma pessoa, uma pessoa assim, eu vejo tantas pessoas tão carentes, tão pobres e que elas sabem a importância do nome delas e elas batalham dia a dia dificuldade a dificuldade. Não Defendendo bandido, então, não? só para. Estou Para deixar que bem o crime claro. Tem origem social. O crime origina, muitas vezes, nessa, nessa, nessas injustiças que tem aí. Eu não estou defendendo bandidos, eu sou a favor, inclusive, de a justiça ser mais forte nisso aí. Mas punir o crime também do colarinho de branco, dos, dos ricos. Porque quem controla o tráfico de droga no Brasil não é pobrezinho da favela, não. É gente que tem avião a jato. Aí sim estamos de acordo. <laughs> Obrigado, senhor Apolo. Com a palavra, senhor David. Obrigado. É, eu vou ser bem breve aqui. Eu queria me colocar à disposição, se, senhor deputado, ao senhor, a essa casa e, e a quem mais tiver interesse, para a gente ampliar essa discussão é, com relação às águas urbanas. É, também para outros municípios. Eu vejo que a gente discutiu bastante aqui Contagem e Belo Horizonte. Eu estudo e trabalho em Belo Horizonte, mas eu sou é, cidadão de Betim. E, para minha felicidade, o, o meu estudo de caso é, no meu doutorado é a bacia de Vargem das Flores, que fica entre Contagem e Betim. E lá a gente tem hoje uma outra questão muito importante relacionada à gestão da água urbana. É, Relacionada à expansão urbana na bacia, e lá a gente tem ainda uma complexidade maior, que não, não tem relação apenas com a inundação, mas também com o abastecimento de água da região metropolitana. E a gente tem estudado aí os impactos das mudanças na legislação urbanística e a proposição de cenários que considerem justamente essas técnicas alternativas e uma abordagem diferente no planejamento é, da ocupação da região. Então, é um trabalho que também tem resultados muito interessantes, que contribui muito para a discussão pública. Então, me coloco à disposição para a gente conversar mais sobre isso numa próxima oportunidade. Ótimo. Eu já estava até para poder conversar com a assessoria, para a gente poder marcar um horário com o senhor depois, para entender melhor esse estudo, entender como é que foi a dinâmica desse estudo, entender quanto que seria pra... custoso para colocar ele na prática. E aí, realmente, aprofundar aí dentro disso, até mesmo para poder, que nem eu falei, eu acho que 1 bilhão e 200, mais 300 milhões, 1 bilhão e meio, é muito dinheiro. Daria para fazer muitas obras pequenas de retenção, muitas bocas de lobo cega, né, que é uma solução que eu acho bem interessante. É criar uma política junto a, a, a reservatórios né, de caixas que retêm a água da chuva também em cada, em cada casa. Então, enfim, acho que dá para fazer muita coisa com esse dinheiro. Então tenho certeza que com uma parcela muito menor que isso a gente conseguiu resolver um problema de uma bacia e dali, começar a procurar replicar aquilo. Obrigado. Sr. Léo, você, você, você levantou a mão não? Considerações finais não, né? Então sendo assim agradeço aqui a todos, né? Lembrando que a audiência pública a gente tenta sempre trazer é, tantas pessoas responsáveis pela questão da execução, quantas pessoas que, que sofrem isso na prática, quantos especialistas. Realmente, ser um debate onde é acrescente a todos. Né? Acho que ninguém nunca vai ser o dono da verdade absoluta, mas cada um tem seu ponto de vista, cada um tem sua maneira de enxergar os problemas e ver quais são as soluções mais adequadas. E a ideia deste Parlamento e deste deputado é justamente isso: trazer novas ideias, trazer discussões para poder fomentar os temas. Dentro disso daí que a gente vê das é muito o que se fazer ainda e vamos continuar procurando até encontrar as soluções para que não haja mais tanto sofrimento assim do nosso povo mineiro. Assim, é, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares e dos convidados e termina a abertura da ata e encerra os trabalhos. Muito obrigado a todos.